Bom dia, como sempre eu inicio com o teste de som, mas tá muito bom, então vou desligar. A sequência é o nosso projeto, desenvolvimento do Kanban Board com o Quarkus, Framework e Java. Essa hora da manhã não deve ter muita gente aí, mas ok, deixa eu ir preparando o setup aqui no ambiente de trabalho. Hoje o nome da live é Do It. Criando esses títulos, como é que eu vou dizer assim, legais, né? Será que é legal mesmo? Enfim, hoje é Do It. Eu passei por algumas lives assim, buscando assim acertar as ferramentas que eu uso para desenvolver. Ô Bigo, bom dia! Achei que eu tava aqui. Bom ter companhia logo cedo. Falei, então, como eu estava dizendo, nas lives anteriores eu praticamente trabalhei muito em cima de acertar as minhas ferramentas de trabalho, principalmente setup de teste, como que eu ia executar os testes, teste em paralelo, enfim, para que eu pudesse ganhar um fluxo legal de desenvolvimento no dia a dia. Eu acho que agora eu não preciso mais me preocupar muito com isso, pode ser que apareça uma coisa ou outra aí no meio do caminho para ser ajustada, mas eu acho que o meu foco agora é, como diz o título da live, é Do It, começar a impor um ritmo mais veloz aí na execução, para que eu possa ter logo esse Kanban Board essa API pronta o quanto antes possível para começar a trabalhar na segunda fase, que é colocar usuário e senha. Então, quero fazer toda a API do Kanban Board nesse primeiro momento, sem me preocupar com usuário e senha, e aí na sequência aplicar o usuário e senha. E tem outras coisas também que eu estou precisando fazer. Eu só conectar banco, legal, opa. Conectar, já tá, deixa eu dar aquele zoom que eu costumo dar, costumo deixar assim, deixa eu também fazer aqui que fica tudo ok. E é isso, né, bora codar. Ah, legal aí, Bigo. Tem a versão em Spring, que tá bacana, até onde meu conhecimento chega, espero que tá bacana, consegui fazer um tanto de coisa. Mas, vamos dizer, pro dia a dia, assim, de trabalho, está sendo uma experiência muito boa usar o Quarkus. Eu já trabalhei bastante com PHP. PHP é uma linguagem script. Qual é a vantagem da linguagem script? Você altera o código e recarrega a página, né, no browser ou nos testes, né, enfim, ele executa muito rápido mesmo, assim. O PHP, a partir da versão 7, né, que houve uma performance assim, houve uma melhoria no core do PHP que deu muita performance assim, para a linguagem, velocidade e tudo mais. E eu imagino que com Python, eu trabalhei muito pouco com Python, né? Só fiz alguns exercícios. Com Ruby também, essas linguagens de script devem ser. Então isso é uma coisa que eu senti quando comecei a trabalhar com Java, né? Comecei a sentir assim que o dia a dia do desenvolvedor. O interessante é que o Java, quando você coloca em produção, ele performa muito bem, tem todas as otimizações da JVM. Gosto muito do Quarkus. Mas você conseguir achar também, trazer para o dia a dia do desenvolvedor, aquele momento em que o software está morando na nossa máquina, né? Na máquina do desenvolvedor. Conseguir fazer esse fluxo de trabalho, de codar e testar e recarregar uma página mais rápido, puxa, aí é o melhor dos mundos, né? Ganhar performance também no desenvolvimento, né? Esse período que a gente está desenvolvendo o software também, não só o software lá em execução. O que eu estou avaliando a princípio, eu cheguei à seguinte conclusão: é o live reload, né? Que é essa questão aqui, por exemplo, eu já tenho aqui uma API de criação de bucket, aqui para mim eu já entendo que está ok. Eu tenho uma API que eu uso para fazer a atualização do nome. Né, o meu objetivo agora é criar uma para mover, né? Fazer a movimentação das colunas, que eu chamo de bucket aqui, né? Dos baldes. Quer dizer, fazer essa movimentação aqui, né? Então eu vou começar a trabalhar nela agora. Deixa eu ver. Ah, não, na verdade eu tenho mais uns detalhezinhos aqui. Então assim, eu vou trabalhando aqui. Aí eu testo, eu uso os testes unitários, funciona tudo muito bem. Aí depois eu testo a API aqui pela própria documentação que ele gera, do OpenAPI aqui. Também achei que ficou com uma... me parece que, enfim... Aí eu já testo por aqui mesmo e eu não preciso me preocupar em ficar recarregando, né? Restartando a aplicação, né? O Quarkus ele faz isso sozinho. Então eu ligo ele aqui no começo da live e só paro, daqui a 2 horas e meia eu paro de fazer a live e até esqueço que ele tá ligado. Sim, eu tenho procurado fazer com TDD, né? Eu só preciso fazer rapidamente aqui, ó. Por exemplo, estou no meu... eu tenho aqui um teste, o teste que cobre todo o cenário de criação de bucket do ponto de vista da API. Eu tenho essa de mover, eu vou fazer... eu estou fazendo os testes, eu estou reproduzindo os testes, eu já tinha feito lá no Spring, né? Eu já tinha feito os testes, praticamente todos esses testes, né? Então, o que atualiza... Então, eu estou meio que trazendo eles para cá. Então, eu já fiz aqui o caminho feliz, né? Eu tenho que validar... Vou baixar um pouco o som. Eu tenho que validar agora esse processo de recarregar a aplicação e ele demora para levantar. Então tem isso, o live reload do Quarkus é muito bom. E como o Quarkus ele tem um consumo de memória, ele é bem otimizado, assim, está bem otimizado em relação ao Spring, ele consome menos memória, também é um ganho para mim. Quer dizer, a minha máquina, acho que ela chega a ter um ganho de performance também, porque eu tenho mais memória para realizar assim, um tanto de tarefa. Eu que estou streamando, né, um tanto de memória eu estou usando para fazer aqui a captação de áudio e vídeo. Né? Mas vamos lá. Mas aí, geralmente eu copio o teste, eles se repetem, né, esse aqui é o caminho feliz, esse aqui é o teste do... Por exemplo, o teste que eu vou validar se o usuário fornecer dados inválidos. Então, fornecendo given invalid date, né? Então tem que retornar um bad request. É o JSON template e isso aqui, beleza. E eu vou copiar também rapidamente. Aqui eu copio, só coloco o que eu preciso aqui. Aqui eu uso os testes parametrizados, então o que me interessa aqui, ó, eu estou aqui, teste de universal ID não me interessa, teste de posição não me interessa, essas validações aqui, estou validando todos os cenários possíveis. Eu quero trabalhar os testes aqui, ó, quero reproduzir esses cenários aqui, poderia depois até enfim, que é aqui todos esses caras que tem o validando o name, né? E na verdade aqui isso aqui tudo some, né? Então o meu objeto ele só tem, e aí também, por que não? Deixar assim no inline, né? Eu acho que o outro jeito estava melhor, pensando bem. Porque ele tem um teste nulo, teste tamanho 0, vazio e maior que 100 caracteres. Pronto, são esses cenários que eu tenho que validar aqui. Eu praticamente é exatamente, mas é isso aí, é exatamente aquele teste ali, mas eu tenho que, quando eu faço um up... Ah, não, peraí. Ele... O problema é que aqui não é put, aqui é put, não é post, né? A API aqui, aí eu tenho que passar o... Marcelo Juva, ô Juva, bom dia meu amigo. Bom dia, como que você tá aí nos... Se é que eu tô pensando que é, grato aí pelo... Bom dia meu querido, grato aí pelo... Como é que fala? Subscribe. Você gostou do Tomcat ali? Fazendo amizade ali? Valeu. Legal, meu irmão. Tô aqui... trabalhando com meu amigo Quarkus aí, muito legal. Muito divertido fazer essas lives e fazer a configuração para trabalhar com Twitch, é bem interessante mesmo. Aqui tem uma coisa que eu tenho que copiar desse teste que estou aqui na pegada do teste unitário aqui. Tranquilo, eu tô fazendo esse trabalho aqui, vamos dizer assim, Marcelo. É uma forma de eu estudar, cara. Eu todo dia, 2 horas e meia por dia, como eu tô me dedicando a compartilhar aí, né, a expor o que eu tô fazendo, né, aí também todo dia, 2 horas e meia por dia eu tô estudando, assim, né, consegui pegar uma disciplina, né, virou um compromisso, assim. Então tá bem legal, assim, então tô indo no útil ao agradável, né? Aí aparecem os amigos, né? Dá um ânimo, né? Porque programar sozinho, ficar estudando sozinho é muito chato. Desanima, hoje eu não vou estudar, não tenho... Aí você inventa que, tem muita coisa pra fazer do trabalho, aí você acaba... É... E agora aqui, não, aqui eu estudo todo dia, aí fico tentando resolver os problemas, trago um desafio pra eu mesmo, né? Então, assim, a minha ideia... Eu tô estudando, tô me aprimorando e compartilhando. Aí aparece aí o Bigo, aí um brother aí apareceu aí, a gente troca ideia. Tá sendo bem legal aqui, ó. E tô trabalhando bastante, tô me aprimorando aqui nos testes. E no final desse processo aqui, eu espero que vai sair aí uma aplicação aí, um Kanban, né? E tá sendo sensacional, cara. Nossa, eu tô tendo um aprimoramento, assim... Coisas que eu tinha muito na teoria, né? Quer dizer, eu pratico no dia a dia de trabalho, mas aqui eu posso experimentar um pouco mais, fazer novas técnicas, né? Aí o que dá errado, você volta atrás, não, deixa... Enfim. Aí, cara, mas é isso aí, grato aí, enquanto vocês puderem acompanhar, ok? Também eu sei que às vezes tem outras lives aí, também bem bacanas, né? Tem muita gente fazendo live de código, recomendo dar uma navegada aí que vocês vão... Aí, ó, passou os testes aí, ó. Passou o teste, aí mais um teste, esse aqui eu sabia que ia passar, né? Então a minha API ela já tá... Cadê aqui, ó? Essa API aqui eu já tinha feito a parte de atualização, eu já tinha colocado... Ah, eu tenho que validar isso aqui, ó, Universal ID inválido, opa, olha aí. Porque aqui eu recebo 2 parâmetros no... né? Ó, vou voltar aqui pros códigos, mas boa, super... Que surpresa boa aí, grato aí Marcelão, tudo de bom pra você e pra sua família, que quando você estiver aqui, mas já dando esse, aproveitando aí a sua, também muito legal aí, feliz aí com a sua jornada aí, no exterior, muito legal, viu? Quando é que você vem pro Brasil visitar nós? Então, eu tenho que validar aqui o Universal ID também, né? Então aqui, ó, aqui tem um detalhe, ó. Um dos parâmetros aqui tem que ser Universal ID. Tem que ver se minha API está defendida. Aí eu acho que eu vou colocar aqui, ó. Então, por exemplo, null, não pode ter null. Outra coisa que não pode é vazio. Opa. Não pode. Outra coisa que não pode, deixa eu ver o que eu tinha feito lá no null, vazio, um universal ID whatever. Então isso aqui também não pode, assim, por exemplo, universal ID, como eu coloquei lá, né? Eu vou colocar aqui whatever. Qualquer coisa não pode, isso aqui não é universal ID válido. Valeu, Marcelo. Que bom, cara. Que bom, Marcelão. Não, com o lance da Covid, acho que até tudo tem que dar uma acalmada mesmo, né? Eu sei que em breve as coisas voltarem ali à normalidade, você vem aparecer aí pra a gente poder ver você, sua família, sua esposa, suas filhas aí, que muito bacana, muito bonita a sua família. E menos você é feio, mas sua família é bonita. Uma brincadeira, só pra descontrair. O que eu tenho? O que eu tenho que fazer aqui? Me perdi. Tá, eu tenho que validar. O que eu fiz ali? Lembrei, uma coisa que eu tenho que validar aqui. Aí eu vou passar um universal ID válido aqui, ó. O ID, random ID. E vou testar, passar um campo que não existe, ó. Not existent. Passar no JSON, um JSON com outro valor, qualquer not existent. Então essa minha API aqui, né, ela está esperando que eu envie para ela um update, né, um input de update, né, que tem que ter espera aqui o campo nome, né, o campo nome, e vamos dizer assim, eu vou passar um JSON válido, mas sem o campo nome, com outro campo qualquer. Aí ela também tem que... E aí... Caramba, fiz bagunça aqui. Pera aí. Deixa eu colocar aqui, ó. Então isso aqui é pra cá. Eita. Eu vou pegar esses caras aqui no... Vou duplicar esses caras. Fazer teste é essas paradas, né? Você tem que ficar. Então aqui é validando o nome, né? Então esse campo, o JSON que tem o atributo nome. Então se não existir, ele tem que dar aqui a mensagem not blank. Se não existir. Aqui, se for blank, blank. Se for vazio, vazio. E você tem que testar um campo por vez. Esses testes, eles são meio chatinhos, porque você tem que testar um campo por vez. Você não dá pra... Dá pra passar também um JSON com... Mas eu acho que... não dá, porque não dá pra passar. Você tem que passar um JSON simulando o erro de nulo, outro JSON simulando o erro de uma string vazia. Então você tem que realmente passar um por vez. Então aqui eu estou testando que o campo não existe, aqui que o nome está em branco, aqui também, só que de uma outra forma, legal, aqui que é nulo. Então assim, eu passo o universal ID válido, mas aqui o campo nome está inválido. Agora aqui eu inverto, aí aqui eu posso botar uma string. Então aqui eu tenho que usar Eu tenho que dar um... Aqui o nome tá válido, mas agora é Universal ID que tá inválido, tá, gente? Beleza, e aí aqui o campo que ele vai... Que eu tenho, que eu espero no meu... No retorno, né, do erro. Poxa, nem lembro aqui, velho de... eu vou copiar porque senão... Opa! Porque senão eu vou ficar... Not blank, é invalid. Quando eu passo lá um fullbar lá, como é que ele... invalid. Invalid Universal ID Format. Aqui é not blank. Já tá aqui, né? Então é só tirar isso aqui. Tá, Universal ID, então todos esses aqui são erros de Universal ID. O nome é só botar aqui um @s que ele vai fazer um... Isso aqui é, esse @s é da biblioteca que eu estou usando, que ele me auxilia a gerar, é o JSON template, me auxilia a gerar um JSON válido, né? Então eu consigo fazer aqui, esse @s aqui significa, né, a biblioteca vai gerar uma string válida, uma string randômica qualquer. Legal. Não pode, é null. Aqui então, tem que tirar isso aqui é o teste de nome, aqui vazio, aqui whatever. Essas validações que eu quero, vamos ver. Só que aí agora, como eu coloquei aqueles argumentos, isso aqui é do Java JUnit 5, né? Eu posso ter aqui um métodozinho que eu chamo de provide, né? Provider. Então ele provém para mim dados inválidos, né? Deixa eu esquecer, eu preciso de uma série de dados inválidos para garantir que a minha API, né? E aqui ele manda, eu já vou mandar no formato string, né? String. Opa, o Universal ID. Eu não preciso fornecer aqui, ó. No teste onde eu faço o caminho feliz, eu forneço o Universal ID válido, né, que existe no meu banco, e eu testo aqui o update com sucesso. Eu consigo fazer um update de um registro que eu tenho no meu banco. No teste aqui, cenário de dados inválidos, eu não vou nem chegar no banco, né? A ideia é que a API ela barre essa requisição, né, de update, porque eu tô usando dados inválidos, né? É diferente do que foi combinado no contrato. Beleza, aqui, então ele vai receber... só uma coisa, então aqui, ok. Aqui, ok, ok, ok. Aí esses caras aqui... O que eu vou fazer? Eu vou criar uma variável... Chamada que é... Valid Universal ID. Assim que ficar... Aí joga um var aqui e manda um toString aqui, pronto. E aí, se alguém sabe, o que é essa? É um Universal ID válido. Vamos rodar esse teste. Muita conversa, deixa eu beber meu café. Enquanto executo o teste. Sensacional. Aí, cadê? Eu não sei se o Bigo ainda tá por aí, mas é... Por que que eu não tô fazendo de... bem o TDD, né, o teste first, porque eu já, como eu estou trazendo lá do Spring, eu já tenho tanto o endpoint aqui de update, quanto aqui, né, o fluxo interno, né, quebrou uma parte de teste, como também assim o fluxo, que eu digo assim, né, eu já tenho aqui um command, um handler, né, um serviço que é responsável por fazer o update, né, dos meus buckets no banco de dados. Então eu trouxe isso lá do Spring, então agora eu tô trazendo os testes, né? Tô recriando os testes. Mas logo logo vai ter uma funcionalidade nova e eu vou fazer realmente o primeiro teste, aí eu vou lá e depois faço a classe de implementação, né? O código que vai para a produção de fato. What the hell? Unnamed parameter cannot be null. Named, olha só. Legal, Bigo. Você tá por aí, né? Que bom. Path parameter at index. Olha só, eu pegou um outro tipo de erro. Quer dizer, esse teste aqui, vamos ver. Olha que tosqueirice, cara. Não, peraí. Então, esse aqui eu já sei como é que eu vou... Vamos ver, ó. Tem uns caras que passou aqui. É... Eu tenho que... Beleza, esse cara aqui eu vou tirar um pouco aqui do teste. Esse cara aqui eu vou ter que tratar de outro jeito. E é isso, né? Eu tô aprendendo a trabalhar com a ferramenta. A hora que eu acertar essa parte de teste, de ferramental, aí é Ctrl-C, Ctrl-V e começar a criar funcionalidade nova. Então aqui, beleza. Agora, esse cara aqui me chamou a atenção, porque eu passo um cara em branco... Eu era para esperar um 400. Então, como é que eu faço? Eu venho aqui, né? Eu isolo os outros testes, né? Que eu comento aqui. Deixa eu focar só nesse cenário aqui que está dando errado. Era para dar 400 ou 200. Vou jogar aqui um breakpoint. Vou executar esse teste aqui em modo debug. Deixa eu ver o JSON que ele tá criando para mim. Ah, não, para tudo. Não, tá certo. Bad request, message invalid field. Não, é isso mesmo, tá. Achei que eu tivesse colocado... Beleza, vamos ver o que vai acontecer aqui. Tem outra coisa que tá me incomodando aqui. Será que eu preciso pegar aqui o status code? Não posso só fazer assim? Não. Mas eu posso fazer isso aqui, né? Eu gosto de fazer essas economias. Ó, o JSON que ele gerou aqui, ó. Ok, um JSON válido. Universal ID em branco. E aí, se eu dou sequência nesse teste... Dou um resume, ele dá o que ele dá aqui, opa. Aí ele fala que eu esperava 400,200. Enfim, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que, provavelmente, meu erro deve estar aqui, né? Nesse... A forma como eu estou validando... Cara, que mega estranho. Vamos no meu banco. Ah não, o banco aqui não... É, então é essa hora que eu venho aqui, ó. E faço esse teste, ó. Eu venho aqui e dou um execute. Ah, tá. Não... Vou botar um espaço em branco ali. O que vai acontecer? Aí, valid. Né, eu mandei um... arg0. Que interessante, olha. Bom dia, Tiquinho. Bom dia, meu amigo, tudo bom? Olha que interessante. Bem, tudo bem isso aqui. Mas ele deu um bad request. Eu tô só... É, esse teste às vezes ele me quebra as pernas, né? Mas beleza, ele deu um bad request, então eu não posso mesmo... Eu tô achando que passar um parâmetro em banco aqui no nome é como se eu tivesse... Ah, entendi. É como se eu não tivesse fazendo isso aqui, ó. Ele bateu numa outra URL, né? Ele bateu na URL de create, por exemplo. Por isso que ele tá dando 200 e... Tá. Então esse aqui não adianta. Esse aqui não é questão de... Não cabe esse teste aqui. Então fica valendo só esses dois aqui, mas esse teste aqui cabe, ó. Vamos fazer esse aqui, opa. Vamos fazer esse aqui. O que vai acontecer aqui no meu teste, aqui, só para me entender aqui. Eu tô dizendo se eu... Seria o que... Acho que eu posso testar até aqui no... Vou colocar aqui um whatever. Quer dizer, passar uma informação que não é válida, né? O que vai acontecer? Vou tomar um bad request. Olha, ele pega arg0 aqui, né? Ele, quando vem aqui, ele não sabe identificar. Ah, que doideira, hein? Puta, eu não tô afim de traduzir. quiser fazer aquela API bonitona mesmo, vamos fazer API bonitona. Aqui é o ambiente de estudo, né? E o null ele dá um outro erro aí que eu vou ter que dar um jeito de tratar isso aí. Esse cara aqui realmente me quebrou. Exato, tá dando 200 no teste. Não é, mas eu entendi. Aquele é como, né, Bigo? Como assim? Como eu passo isso aqui em branco, é como se ele fizesse um put numa outra URL. E aqui no ambiente de teste, pelo menos, né? Vamos dizer assim, o Quarkus no ambiente dev, né? Me parece que é isso. Nesse ambiente de dev, no ambiente de teste, ele dá assim, ah, como se essa URL existisse, enfim. Mas tudo bem, não vou ficar surtando com isso não. Eu já entendi, não adianta eu passar um null, wherever. São esses dois coisas assim, um que eu devo testar aqui, pá, né? E eu acho que eu vou ter que tratar uma parada aqui, ó, nesse nível aqui, ó. Eu criei aqui umas exceções, o constraint exception mapper aqui. Eu talvez tenha que tratar aqui o, quando eu pego aqui os campos, eu pego aqui, aqui ele bate uma outra exceção, aqui ele vai dar a exceção que mudou aqui, na verdade. É que no teste eu esperava universal ID, né? E ele tá dando arg 0. Ah, na boa, cara. Eu vou deixar arg 0 mesmo. E depois eu vejo se dá pra melhorar isso aí. Senão não vou pirar, não. Então aqui ele tá dando um arg 0. E aqui ele tá estourando, por exemplo, é na URI. Ele tá estourando aonde isso aqui? Esse erro, acho que ele não chega a executar, ele tá dando erro aqui no teste, aqui, é como se aqui não pode ser null, né? Eu tô entendendo que é isso. Se eu executar só o carinha que errou aqui, aí também eu tiro esse teste, não adianta tá quebrando, estranho que tá dando 200, é isso aí também fiquei, mas eu não vou, deixa eu ver aqui, acho que ele chega aqui, né? Deixa eu pegar rapidão, vamos só executar esse primeiro. Para aqui no Given. É, isso aqui tá null. Se eu der uma sequência aqui, vamos ver. Pá. Eu acho que é aqui que ele dá. É, aqui que ele dá exceção. Então beleza, só isso que eu queria ter certeza. Então, coisas que a gente vai aprendendo no cenário que não adianta fazer porque ele quebra o teste, não faz sentido. Então o único que é, se passar um universal ID inválido, ele vai retornar um arg0. E é isso aí. E o bacana é que esse cara aqui está funcionando, né? Ele está validando aqui, o meu universal ID está dentro de um padrão, de um formato aqui esperado. Então é isso. Já dá para comitar esse cara aqui. Vou rodar todos os testes. Beber um café. Bacana, isso aí. Ufa. Rapaz, tô... Olha lá, tá falando. Olha, todos os testezinhos, que bonito, hein? Passou. Então esses são os cenários que eu quero validar, tá validando. Eu só mudei mesmo, foi esse cara aqui, então meu commit aqui é... Tem que fazer, hoje é o do it, tem que fazer, a coisa tem que ir num fluxo mais rápido, senão a gente não vai acabar nunca isso aqui. É isso mesmo. Tá bom, então. Foi. E a nossa música, cadê a música? Cara, que a música fica tão baixa que já pula essas músicas abaixo. O que mais que eu tenho que validar aqui? Eu acho que é isso, né? Tá boa a trilha sonora? Que bom! Peguei lá no YouTube, eles disponibilizam alguns MP3 que são, como é que fala? Royalty free, né? Mas acho que os cenários de teste que eu tinha que validar eram esses, né? Deixa eu olhar um pouco, deixa eu olhar na criação. Aí eu tô testando aqui, pegando dentro do caminho feliz. Caminho feliz, ok. Os dados inválidos, JSON mal formatado, já está testado aqui, já vai servir para o outro. Chave duplicada, ah, legal. Bem lembrado. Acho que aqui eu vou buscar lá do outro projeto, do projeto que estava no Spring. Vou pegar esse teste lá, não vou fazer ele aqui do zero não, pode se demorar muito. Peraí, deixa ele só carregar aqui. Enquanto que quando eu estou no ambiente de teste aqui, né? Quando eu estou criando um bucket novo, eu tenho, se eu usar um Universal ID que já existe no banco, se eu usar uma posição que já existe no banco, e como esses caras estão marcados no meu banco como nick, então eu estou fazendo um teste que garante que eu não aceito chave duplicada. E não só isso, né? Além de se eu fornecer uma chave duplicada, que eu também dou uma mensagem de erro bacana, né? Aqui teve uma discussão legal que a ideia era assim, quando for chave duplicada, coisas no meu banco de dados, né? Que eu vou ter que validar no banco, quer dizer, na entrada da API eu não tenho como saber se aquela chave está duplicada ou não, só se eu for no banco e verificar. Eu não dar uma mensagem falando assim, essa chave já existe no banco de dados, né? Porque eu estou revelando informações internas. Aí foi uma discussão bem bacana que eu... Não sei se eu não me engano, o Tiquinho também estava presente. Mas assim, de simplesmente passar um código de erro, ó, deu um erro número 1000. Assim não fico revelando, né, vamos dizer, uma pessoa mal intencionada está tentando ficar testando a minha API para descobrir que chaves, que coisas, que dados que eu tenho no meu banco de dados. Ficou meio estranho essa. Legal. No update, eu não posso usar, no create, eu não posso ter uma chave duplicada. No update é o contrário, né? Eu tenho que existir a chave, né? Se ele fornecer uma chave que não existe, né? Um Universal ID que não existe no banco, aí que é o erro, né? Como é que eu vou atualizar algo que não existe no meu banco? E aí que eu quero pegar lá do outro, que eu já tinha feito esse teste, não vou... Deixa eu importar isso aí. Tá até aqui, ó, update bucket. Então tem o caminho feliz, é o teste dos dados inválidos. Ué, não cheguei a fazer aqui. Então vou fazer agora, então parei aí, parei nesse ponto. Mas será? Nossa, vocês devem ter vergonha? Bem, então sai fora, você não me serve de nada. Vamos fazer aqui, duplicate aqui. E aí eu copio o caminho feliz aqui, ó. Então, bucket update, né? Joga aqui embaixo, renomeio aqui given. Not existent. Vou chamar aqui, né? Aqui. Aí aqui também tá estranho. Return bad request. Então aqui é o contrário, né? Eu vou gerar um Universal ID aqui. Aí aqui eu sempre uso o JShell, né? Que pra quem a partir do Java, não sei se é Java 9 ou 10. Aí eu consigo gerar. Eu acho muito bom esse negocinho aqui. Vou deixar ele aí, ó. Pequenininho aqui pra utilidade. Então eu vou Ah, na verdade eu posso até fazer, fica até mais interessante. Aqui, ó, o ID. Fazer um random universal ID. O nome, esse aqui na verdade pode ser um nome válido, né? Então meu payload aqui, ó, que bacana essa biblioteca, né? Jogo um S aqui, ele tá, já gera o que eu preciso aqui, ó. Já gera um template, um payload válido. O que eu quero aqui é o... Não tem várias aqui, é simplesmente vai gerar o payload para mim aqui. Show de bola. Ninguém morre com isso. Então, papapá, status bad request. É isso. Aqui é bom colocar aqui, né? Só para ficar. Às vezes auxilia no teste, dá nome às coisas, né? Dizer que not existent. Eu não estou gerando aqui, esse cara não existe na minha base. Legal, then bad request .code. Isso aqui não, essa verificação não vai existir. Eu acho que só tem uma paradinha aqui que eu quero fazer. Aos poucos eu vou dando aquelas importar de forma estática, fica mais bonitinho aqui. E aqui quando não existe, aí isso aqui também vai ser importante. Ele retorna um JSON. Message, invalid field. Aqui vai ser code. Se eu não me engano aqui o código é 1001. Vamos descobrir. Que a parte interna eu já tinha implementado. Tá bom. Vamos ver o que vai. Ah. Então realmente ele, né, code 1001, que é o código. Então por que eu passo um código, né? Se é alguém que trabalha comigo na minha empresa, que eu estou fazendo essa API, né? Eu estou fazendo esse back-end, essa API, um colega de trabalho que está fazendo, por exemplo, a parte de mobile, né? Ou front-end web. Ele vai saber dos códigos, eu vou passar para ele a lista de códigos de erro. Se é alguém fora da empresa que está tentando invadir, usar a minha API para obter dados, uma pessoa assim, né, uso malicioso da minha API, esse cara não vai saber o que é esse código, né? Ah, Mari, então agora eu estou 100% defendido fazendo isso. Opa, o content type está duplicado? Onde? Então, mas aqui não quer dizer o seguinte, ó, que eu estou informando o content type, eu estou indo assim, o request é um content type e o meu response também é um content, o request é JSON e o response é JSON, não é assim que eu estou entendendo que, não, eu acho que é isso, Tiquinho, mas pode ser que eu esteja errado porque eu sou novo aqui com o REST Assured, porque assim, ó, eu estou fazendo um request, né, ah, tá, então tá bom, não, mas é bom, eu já fiz um monte de coisa aqui que vocês me avisaram, né? Então é isso. Faz sentido, né? Então essa questão do código. Eu só estava falando assim, ah, então fazendo essa técnica eu tô 100% protegido, a minha API é super segura. Não é isso, né? Pode ser que o cara saque, né? Falou, peraí, toda vez que eu mando... Mas é... Você também não fica explícito, né? Você fala, ah, essa chave já existe no banco de dados, olha. Tenta outra, né? Então... Pelo menos, né, você está tentando aí minimizar os problemas. Vamos lá. O pessoal é bem criativo para fazer essas paradas. Então isso aqui está resolvido e aí acabou, né? Eu acho que é dado duplicado no update. Pronto. Teste de update aqui. Vou só colocar mais esse teste de cenário aqui. Comitar. Bucket not existent. Tem um serviu aí? Vou dar um serviu já. Outra coisa que eu tava bem teimoso de usar o plugin do SonarLint, né? Agora eu tô usando ele, confesso que tá ok, né? Já peguei algumas. Eu estou vindo aqui no Java, por exemplo, e dou aqui um SonarLint Analyze. Vamos ver. Ó, não tem falha, meu código é perfeito. Vai nessa. Vai nessa. Que mais? Deixa eu ver aqui. Meu roteiro, rapidão. Esse roteiro aqui quebra um galho. Agora é fazer a parte de API de move. Vamos fazer. Aí eu tava, ontem eu falei, né? Eu tomei a decisão também, fazendo, eu pensei comigo ali. Create, update. Vou copiar o update aqui, quando você... Bucket move integration test. O que é o bucket move integration test? De novo, eu vou deletar os outros testes aqui, deixar só o, começar com o cenário caminho given a value payload, tal. O que é o move? Então o cara vai me passar aqui um name, aqui por exemplo eu vou trabalhar com pode ser rename all concurrencies. Aqui eu vou trabalhar com position, né? A posição vai ser 1.23. Então se eu olhar aqui no meu dataset, tá aqui esse cara aqui, ó, esse cara aqui tá na posição 200. Aqui eu vou mover ele para a posição 1, 2, 3. Ah, olha que maluco, ele já mudou aqui. Tá bom, que bom, hein? Acabou pegando todas as concorrências aqui. Pura sorte, né? Beleza, beleza. Vai mudar ali a posição. Na verdade, a posição aqui, ó, é que eu tinha aqui. Eu vou usar o var, não vou usar o var. Vou usar uma técnica um pouquinho diferente aqui, tá, gente? Depois eu explico por que eu tô fazendo isso. E aí são essas manhas que você vai pegando. A biblioteca vai montar um JSON válido para mim, mas eu preciso que esse valor aqui, esse número, ele venha para cá como ele está, né? Como se eu fosse, eu poderia até colocar fixo aqui, né? Mas eu preciso dessa variável para depois validar que realmente a posição foi alterada. Então aí eu estou dando string format para ele falar assim, ó, copia e cola, não põe aspas, não converte isso numa string, deixa ele as is, como ele é. Né? Beleza, por isso que eu tô fazendo dessa forma aqui, mas ainda vou usar o JSON template para ele gerar o template para mim. Aí mandou bucket universal ID, um cara que existe, tal, vou dar um ok, aí vou lá, e aí o que eu quero testar é, achou, eu quero testar que posição é igual a get position. Na verdade é isso que eu quero testar. Vou rodar o teste e vamos ver o que vai dar. Aí você vê agora, eu tô... Esse é o nome da live, né? Do it. Eu tô começando a pegar fluência, né? Agora eu já sei como é que faz um teste, já percebi que quando eu preciso de um JSON, como ele é, eu vou ter que usar o string format aqui, senão essa biblioteca ela vai converter numa string pra mim. Aqui, ó. Que coisa é... Opa. Mas é o... É exatamente o que eu queria. O que deu de ruim aqui? Deu 400. Não existe esse endpoint, né? Não existe um endpoint que ele... Olha... Ah, e até porque o endpoint que eu quero é isso aqui, ó. Move. Bucket move. Eu tô movendo o bucket, né? Vou até rodar de novo, mas aí talvez eu acho que ele dê 200 agora, porque quando eu crio um endpoint que não existe, ele não me dá um not found. Ele, aqui nos testes, pelo menos, ele me dá um 200. Né, como eu estava falando, né, Acho que uma das coisas mais interessantes assim do Trello, né, que acho que todo mundo, quando eles lançaram, foi a ferramenta que popularizou e todo mundo usa, é justamente essa funcionalidade de você mover a coluna, mover um cartão, né? Isso que faz com que a ferramenta simples e que te organiza as tarefas e tudo mais. Então, no meu código, né, na minha API, mover uma coluna, mover um cartão, eu quero um endpoint porque eu quero, como é que fala assim, poder traquear esse evento. Toda vez que alguém, esse fluxo, né, de mover um cartão, eu vou fazer, refletir isso no meu banco, mas eu também quero capturar como em forma de evento. Depois, mais à frente, quando eu for trabalhar com evento, vai fazer mais sentido. Então, mover um cartão é uma ação, não é um simples update, não é que update... não quer dizer que é que o update eu teria que, se eu quiser falar assim, toda vez que alguém mover um cartão ou mover uma coluna de lugar, eu quero disparar um e-mail notificando o time, por exemplo, que aquela coluna agora foi mudada, ou que um cartão que estava em vamos dizer assim, né, um cartão que estava aqui em to do, ele foi para Done, né, isso aqui está pronto. Então nesse momento chegou na coluna Done, eu quero disparar um e-mail. Se eu fizer isso via update, eu vou ter que ficar olhando assim como eu vou ter que ficar olhando assim onde esse cartão estava, para onde que ele veio. No update, o que foi que mudou? Né? Eu vou ter que olhar o update, aí eu vou falar assim, o que mudou foi a posição. Mudou a posição? Para onde que ele foi? Ele foi para o dono. Então dispara um e-mail. Vou ter que fazer muitas... Vou ter que olhar como é que era o estado anterior. Porque se a posição for a mesma, né? Se esse cartão, se eu tivesse simplesmente pegado esse cartão aqui, né, e feito um update assim, né, atualizado, né, aqui, opa, acho que eu posso até atualizar por aqui, né, se eu simplesmente fizer isso aqui, foi só o nome, eu não mudei a posição. Nesse caso do móvel, o verbo HTTP seria o mesmo? Eu vejo, não, em vez de put, fazer um post. Eu penso que um put por questão de update, né? Assim, eu tô atualizando, né? Boa pergunta, hein? Porque eu tô passando universal ID, eu acho que eu tô deixando o post só para create, assim, para criar. E aí, essa movimentação como um comando, é um comando de faça algo, né? Ele segue o fluxo de update, né? O que foi que quebrou aqui, por sinal? Quebrou aquele... deu 200, né? Eu pensei que... Não sei, eu tenho isso na minha cabeça que post é pra criar e put é pra atualizar, sabe? Entendi. Não, tô aqui. Enfim, também, eu também, velho, essa é boa, eu tô também refletindo aqui, não tô batendo o martelo, né? Não, o certo não... Mas é interessante, acho que um post pode ser deixar o put até que fica aquele update genérico que eu tô falando, né? No caso do bucket, a única coisa que eu atualizo, né, é o nome do bucket, aqui nesse meu Kanban mais simplão. No caso do card, você pode atualizar a descrição, eu posso fazer comentário, então um update no card vai com mais campos, né? De repente poderia deixar o post para criação e para movimentação, né? Não... Aí é... Boa pergunta. Pode ser. Vou seguir a sua... Depois se eu pesquisar e ver que também é fácil de mudar, né? Não é nada do outro... Nada do outro mundo, assim. O que acontece aqui... Boa. O Trello, assim... Eu tô tentando seguir o Trello até um certo ponto, porque... Quer ver, Deixa eu pegar aqui. Porque... Isso aqui... Ele faz um put. Ô, Tiquinho, então eu tava certo. Eu falo assim, não, eu tô pensando, mas quando eu tô certo eu fico todo me achando, né? Eu sou o cara. Mas vamos ver quando ele... Não, mas eu acho que... Eu não sei se o Trello é muito referência. Nesse caso, acho que talvez seja. porque ele também, eu percebo que em alguns momentos ele faz ele não usa assim o RESTful by the book, ele usa aquilo que otimiza mais, mas eu imagino que essa aplicação é utilizada por milhões e milhões de pessoas. Tá todo mundo movendo cardzinho por aí. Então eu já vi que em alguns momentos ele faz um update ali, ele faz uma coisa para otimizar payload, otimizar request. Ele não segue assim o by the book aqui, né? Mas aqui ele fez o put, né? Por exemplo, se eu pegar aqui vou mover um cardzinho aqui, né? Pra cá que não fica vazio, vamos ver. Ele faz um put, mas se eu crio um card novo, ele bate aí é post. Então eu vou fazer desse jeito, então eu vou seguir o meu... Mas foi interessante, eu não vejo... Poderia ser também, entendeu? Mas eu acho que o put faz mais sentido mesmo, Tiquinho. Pensa comigo assim, agora eu tô trocando ideia mesmo. É algo que eu já tenho na minha base, é um cara que já existe no meu banco, né? Já existe na coluna. Eu quero fazer um update na movimentação. Eu criei o endpoint move, né? Mas para que eu possa ter essa coisa de pegar esse evento e falar assim, opa, foi um evento de move. Então eu não preciso olhar que campo que foi mudado, eu sei que é o campo posição, né? É. Mas legal, excelente discussão. Para mim essas lives estão valendo por causa disso, cara. Opa, eu já mando aqui pra você. Pra mim essas lives tá valendo com certeza pra mim, assim, esse tipo de conversa que a gente tá tendo. Porque eu mesmo, assim... E é muito legal porque, vamos dizer assim, às vezes no dia a dia de trabalho, você tá batendo papo com o time, em planejamento, aí você fala, ó, cara, eu acho que é melhor usar Eu já tive essa discussão, são discussões que você leva pro seu dia a dia, né? Muito legal, cara. Então, bem, do it. Eu tenho que abrir esse endpoint. Eu não estou fazendo isso por conta de vocês, não. É porque eu me empolgo nas conversas. E aí eu esqueço de focar no... Então aqui não vai ser o Universal ID, vai ser... Ó, esse caso aqui... Não sei se o Bigo tá por aí ainda. Deixa eu fazer um rollback. Esse é um caso que eu vou fazer... Ô Vinícius, mandei aí o... Acho que... Espero que tenha... Tem um do Twitch, também tem. Esse é o caso que eu vou começar a fazer o teste first. Assim, eu não tenho esse fluxo de moving. O que eu tenho é o fluxo de update, né? Então, se eu rodar esse teste aqui... Ó, esse é um teste que eu tô abrindo para um endpoint que não existe, para um fluxo que não existe. Eu vou começar a fazer agora. Agora eu vou fazer a parte interna. Assim que a parte interna ficar pronta, eu abro o endpoint. Isso é uma forma, né, que eu estou fazendo, porque a hora que toda a parte interna ficar pronta, enquanto esse teste estiver quebrando, é sinal que a funcionalidade, esse fluxo de movimentação não está pronto. Então vamos dizer que eu pare agora e retome amanhã. Então eu deixo esse teste quebrando. A hora que esse teste passar, é sinal que o fluxo está funcionando. Então, por exemplo, né? Ô Vinícius Rodrigues, ele... Valeu, mano, grato aí pelo follow. Bem-vindo aí ao nosso... Então vamos lá. Então como é que eu vou fazer isso aí? Aí eu vou começar aqui com os testes aqui de domínio, por exemplo. Né? Eu tava falando pra galera, uma vez eu que às vezes eu faço... Mas vamos lá. Vou fazer esse teste aqui, né? Então eu tenho um teste de create bucket, né, vou mostrar o código aqui de produção, né, o código que está de implementação aqui. Então no meu domínio, né, eu chamo essa application, né, esse package, essa camada, vamos dizer assim, de application, é que eu entendo assim, né, na forma como eu organizo mentalmente, essa é é o meu modelo mental, que eu tô, como eu enxergo melhor, assim, usando um pouco das ideias do hexagonal, do CQRS. Tem outras formas, tá? Mas eu entendo aqui que application é o cara que orquestra a minha aplicação. Então é aqui que eu recebo o comando, aqui que eu tenho um handler, que vai começar a falar, opa, beleza, chegou um comando aqui de por exemplo, né, aqui o create command, create bucket handler. Então ele recebe, né, um create command, né? E aí ele faz o que tem que ser feito para criar esse command. Aqui, esse é o bucket. Mas tá simplão assim, meu amigo? Ah tá, porque a exceção eu trato em outro lugar. De boa. Então esse é o cara que orquestra, fala, recebi esse dado, aí ele chama o repository, é o cara que faz a orquestração aí da aplicação. Então nessa... E aqui no core eu coloco as minhas entidades e outras paradinhas aqui. Deixa eu fazer agora. Então o que eu vou fazer aqui na minha aplicação? Vamos lá. New, vou começar o teste first, né? Então como eu já tenho esse modelo mental, eu sei qual que é o caminho que eu tenho que fazer nos testes, né? Então eu quero aqui um move bucket command, eu tenho que fazer o handler. Ah, por que que eu não ponho só handler? Eu ponho, porque mais pra frente aí esse aqui é um teste unitário. Deixa eu só ver uma coisinha, se eu não me engano aqui, esses caras aqui eu ponho, ah, eu ponho anotação aqui, eu ponho a tagzinha de unit, só quero copiar isso aqui, que eu ponho a tagzinha de unit, eu também estendo esse teste helper. Teste helper é um, enfim, ele ficou bem simplinho mesmo, mas já quebra um galho, né? É só um cara aqui que traz aqui o faker, né, quando eu quero gerar um dado fictício assim, esse cara me auxilia. Aí eu vou fazer um teste, como realmente eu faço assim, né, void, dummy, como é que eu faço o teste first, né? Põe a tag test. Opa, Raimundo Norberto, grato aí pelo seu subscribe, bem-vindo aí na live, aí estamos aqui praticando um pouco de Java com... Fique à vontade aí, né, Bigo? Então eu vou começar esse teste que vai... a parte interna da minha aplicação, então o teste que testa a borda, né, o endpoint está lá, quebrado, porque... Aí eu faço um testezinho dummy, porque eu vou montando, né? Então, por exemplo, assim, eu vou ter aqui fixture, não, vou fazer assim, ó, given when. Todo teste, você vai ver que 99%, 95%, mas acho que 99% dos testes segue esse fluxo, né? É, eu estou fazendo assim meio didático porque você perguntou, né? Eu acho que você estava interessado nessa fase. E fica gravado também, se você não puder acompanhar agora, vê depois. Mas tem um livro, né, que fala de patterns, né, de teste unitário, de XUnit, padrões, né? Então o teste ele tem fase, né? Ele tem uma fase, a primeira fase de montagem, né? Essa aqui é o given, né? Também é a fase de fixture, pode ser chamado assim. Fixture em inglês é montagem mesmo, tipo montagem de imóvel, né? Tem a fase de execução, execution, nem sei se escrevi, e tem a fase de verificação, né? Que do behavior, né? Esse given when then vem também do pessoal do behavior driven development, né? Que é o luminária, né? Eu também, quando eu procurei em inglês, achei alguma coisa ligada mais à mobília e tal, né? Mas enfim, mas é a parte de é a fase de montagem. Eu tô colocando porque esse cara, né, nesse Executive Part, ele traz algumas coisas de test organization, alguns glossários que ele traz, aquelas terminologias, né? Mas se eu não me engano, assim, ele até cita aqui, né, não sei, em algum momento aqui eu vou achar, mas é... Teste phase. Pô, que porcaria, achei que ele ia procurar dentro do negócio, né? Bem, pouco importa, depois mas é daqui que eu tirei essa... Bom dia, Norberto. Bem-vindo, meu amigo. Né, porque é daqui, não é que pouco importa, mas assim, tem um livro até que propõe isso e tal. Então, mas é só pra... Não vou ficar aqui muito na didática e pouca prática, né? Então eu vou montando ali o teste, assim, o que eu vou testar de fato, né? Então devagarinho eu vou fazer, beleza, eu coloquei dummy porque ainda não... Só para guardar o lugar ali, depois eu vou dar o nome do que eu estou testando. Mas eu quero fazer, por exemplo, eu começo o caminho feliz, o caminho mais rápido, né, mais simples para eu atingir esse objetivo, que é mover um bucket, né? Então eu posso até chamar aqui, ó, né? Vamos pensar assim, né? Eu sempre acabo usando esse padrão aqui, given valid position must update bucket, né? Ou must Como é que eu faço aqui? Eu vou até olhar um pouco nos outros testes aqui, o de create, por exemplo. Como é que eu... Ah, create bucket in database, é. Pode ser, must, é, porque no fim ele faz isso, né? Must update bucket. E é isso. Então qual é a posição, né? Var, position, igual. Aí eu vou chamar aqui o faker. Como é que eu faço uma posição aqui? Espera aí que eu vou... Eu não lembro, mas faz tempo que eu mexi lá no... Tá aqui a posição, é esse cara aqui. Tem um jeitinho de fazer aqui. Vou copiar. Opa. Pronto. Só para facilitar minha vida. Então eu tenho uma posição. Beleza. O que eu quero fazer? Quando eu chamar aqui o... Move bucket, papapá. Vou apagar esse teste. Essa classe não existe. Quando eu chamar esse cara, essa posição, por exemplo, né? Esse cara aqui, isso aqui é a posição. Eu preciso de um command, então eu preciso ter assim, vai. Eu vou segura um pouco aqui a ansiedade. Deixa eu fazer a parte de montagem ainda, né? A posição, eu preciso de um command, né? Então new move, eu preciso de um command que recebe a position. Ele é super simples, mas é assim o padrão que eu estou usando. Depois ele faz mais sentido quando eu uso um command buzz, e a parte, esse padrãozinho de ter um command e um render, tem um objetinho que fala faça isso, e tem um servicinho, que é o cara que vai manipular aquele comando. Me auxilia muito quando eu trabalho com eventos dentro da aplicação, né? A parte de command bus, que eu vou fazer mais pra frente. Agora, depois eu explico melhor isso aí. Então aqui var, command, beleza. Então, já começa aqui, né? Esse cara não existe. Sem problema, vou criar essa classe. Não existe, aí o próprio teste me auxilia a criar. Né? Tá aqui. Vou declarar como final. Legal, criou a classe. E a única coisa que ele precisa aqui é um getter. Beleza. Então já tenho o comando. Você vê que o teste, ele vai... Eu, pelo menos assim, depois que você pega o jeito, é sempre praticamente essa receita de bolo, assim, na construção, né? Cada caso cenário tem um... Cada caso é um caso, mas 90% cai nisso. Agora sim, né? New... Move again, papapá. Aí eu aproveito o nome da classe ali para ficar mais rápido. Esse cara aqui, ele precisa receber um repository, né? Já vou fazer esse cara, né? Às vezes a gente pode usar a biblioteca de mock para começar a modelar, porque vai ser um... Vou usar por enquanto a biblioteca de mock, né? Eu não sei se eu vou ter que criar um método novo. Felipe Mest. Felipe, bem-vindo, meu amigo. Grato aí pelo seu follow. Então eu vou usar a biblioteca de mock para criar aqui o bucket repository. Tá aqui a interface. Já existe, né? Porque eu já usei. Vou chamar o Mockito. Então esse cara vai ser o meu repository. Também vou usar var. Então já tem um repositório, assim, ele vai receber o carinha que faz acesso ao banco. Já posso... essa classe não existe, mas até só para avançar um pouco mais, só para ver assim, né, a ideia. Aqui, né, aqui eu vou chamar só de handler, perdão. Então eu tenho um command, eu tenho um handler. E o handler, ele costuma ter esse handler, o método handle, né? Eu sempre sigo esse padrão, que recebe o command. Então já tem aqui. Então vamos criar as classes que não existem, tá? Create class, cria. Já tá aqui, ó, no application, né? Ele segue a mesma estrutura que eu tô criando o teste, só que ele põe lá dentro da parte de implementação, né? No main lá do Java. Beleza, isso aí mesmo, show de bola. Por favor, cria o campo aí pra mim, ok, pode ser final. Aí eu volto lá pros testes, ó, ele vai falar, ó, não tem um método handle. Aí eu posso, eu tenho esse hábito, né, o teste me auxilia a criar o que eu preciso. Aí beleza, ó, já tem aqui uma estruturinha básica aí. isso aqui, show de bola. E aí a verifica... Marco Bruno Dev. Ô Marco, bem-vindo. O Marco também faz umas lives bacanas aí. Bem-vindo, meu amigo. Ele tem uma... É o Marco que faz, é você, Marco, que faz as lives. Eu vi, acho que você trabalhando com Arduino ou com essa parte mais de... Eu tô viajando, eu tô misturando aqui. Minha memória não é das melhores. Arduino não, assim, mas trabalhando com essa parte de IoT, vi você falando de C, Não sei, posso estar me equivocando. Tudo bom, meu amigo? Tô bem, aqui estamos aqui trabalhando com teste first aqui, fazendo umas paradas com Java aí. Ah! É o Marco mesmo. Que bom, poxa, então não tô com a memória tão ruim assim. Eu curto, né? Mas eu sei que divide opiniões aí, né? A linguagem divide opiniões. Mas eu não... Hoje em dia eu tô querendo mais é me divertir do que ficar discutindo o sexo dos anjos, como dizem, né? Mas divide opiniões. Tem hora que... Eu reconheço que ele não é o mais amigável de todos, mas eu tô numa fase boa o Java, né? Tá numa fase que eles estão evoluindo a linguagem, então tô me divertindo muito com a linguagem, tá numa fase bem boa. E agora eu tenho que fazer a verificação, né? Montei meu teste, eu tô aqui explicando um pouco pra galera como é que eu faço o teste first, né? Ah, na Caelum, é na Caelum que tem. A Caelum, pô, é a casa do Java que eu digo. Eu lembro da Caelum lá nos inícios, nos primórdios, né? Ele era ainda é, né? Era e é uma referência em treinamento Java, mas que agora eles ampliaram, né? Eles dão treinamento de programação em geral, mas Java sempre foi uma, pra mim, sempre foi uma referência. Meu enteado se formou lá, hoje está trabalhando, um bom profissional, ele se formou na Caelum. Abriu muitas portas para ele. Fica aí a propaganda, né? A apostila da Caelum, outro dia eu postei lá no LinkedIn, uma apostila que eles têm gratuita, aberta lá no de orientação objeto, que mostra assim a base, né? Mas muita gente que começou a programar querendo conhecer orientação objeto, conhecer Java, eu baixei aquela apostila e comecei por ali. Tava de graça, numa época que a grana era curta, né? Auxiliou muita gente a entrar no mercado, aí a iniciar na carreira. Bem, vamos verificar isso aqui. Aí eu uso o próprio verify do Mockito e agora eu tenho que forçar porque meu teste não está fazendo minha classe, né? Perdão, gente, vou voltar para os testes aqui, me empolguei aqui. Eu paro muito para bater papo, mas acho que faz parte também. Então esse handler, ele não está fazendo nada, só tem um esqueleto ali, né? Então eu vou fazer os testes e forçar lá, mas você tem que fazer as coisas lá. Eu quero saber o seguinte, aqui verifica que quando eu chamar o repository, eu vou chamar o método update, né? E ele recebe o que ele vai receber lá? Eu vou já fazer uma técnica mais avançada aqui, que é o capture, né? Quer ver? Eu acho que eu opa! Eita! O que eu fiz aqui? Deixa eu dar um rollback. O teste tá funcionando. É isso aqui, ó. O argument capture. Esse cara que eu quero. Eu copiar, porque também não dá pra fazer tudo do zero aqui, também porque eu não memorizei ainda, uma hora eu vou... Então eu vou jogar aqui o argument capture, beleza. E aí eu dou um capture, ele vai capturar, quer dizer, quando eu chamar o update, o objeto que eu passar aqui, né, o parâmetro que eu passar aqui, que eu espero que eu receba um bucket, né. Não, tranquilo, Marcão, eu sei que... Esquema de live, às vezes a gente vai e volta, vai tranquilo aí, eu vou assim avançando aqui, tamo junto. Vai lá, meu brother. Tranquilo, grato aí pelo bom dia aí, valeu. E pelo follow também, grato aí, mano. E legal, aí eu vou fazer toda vez que eu executar, né, fazer essa fase de execução, o meu repository, né, porque como esse cara também é outra coisa, né, esse cara é um void, né, quando eu executo ali um update, no meu entendimento para esse fluxo, eu não preciso retornar nada. Eu falo, ah, beleza, o que você pediu para fazer está feito. Não preciso retornar um ID, né? Não preciso retornar nada. Então, também é um teste mais difícil, porque se eu não tenho, eu dou um input, eu não tenho o output, como é que eu vou validar que o que eu fiz está... Aí eu tenho que usar essas bruxarias, como diz um amigo meu, né? Essas bruxarias do Mockito, né? Eu pego lá o verify e falo, ó, o repository foi chamado o método update, passando aqui um bucket, né? Um objeto, uma entidade bucket, foi. Aí eu pego aqui o Captor e dou um get value. Ainda vou dar um... É isso aí. E aí ele vai me retornar aqui um bucket, né? Que é o... chamado de expect bucket. Beleza. Vai me dar esse bucket aqui. E aí eu vou pegar esse bucket, vou dar um assert, verificar que... Ah, perdão. Esse cara aqui, na verdade, é o actual. Eu sempre confundo isso aí. Que, esse é o que chegou, é o actual, e esse cara aqui, eu quero o assert j, que esse cara get position is equal a posição que eu forneci lá atrás. Então isso também é prática, né? Ah, nossa, já fez tudo. Então eu vou lá, eu espero que ele passe. E o bucket que ele passou aqui para persistir no banco, né? Ele tem que estar com a posição igual à posição que eu estou querendo para onde que ele está indo aí. É isso. Aí executa esse teste, ele vai quebrar. Não, o Captor ele não retorna um Mockito, não, a biblioteca do Mockito, né? Não, ele quebrou, né? Quebrou. Ele nem tá capturando, ele não falou, não consegui capturar nada, esse cara não foi chamado, né? Mas no caso, o que a biblioteca de mock faz? Né? Como eu fiz aqui um mock, né? Eu fiz um wrapper, né? Tem um envelope aqui em torno dessa... Quando eu chamo esse método aqui, ele captura esse objeto, a referência desse objeto, fala assim, opa, tá aqui, ele pega esse objeto, né? Aí eu consigo, me fornece ele aqui, eu consigo recuperar esse cara e falar assim, ó, quando chamou esse método update, né? O objeto que veio aqui é esse cara aqui, ó. Ele me entrega, fala, tá aqui. Aí eu avalio, eu falo assim, ah, vamos ver se o objeto, quer ver? Vamos lá, eu vou chamar aqui, ó, então eu montei aqui a fase de execução. Então beleza, o que eu vou fazer? A real é que eu faço isso aqui, ó, new bucket, né, a entidade que eu tenho, set position, command get position, chamar de bucket aqui, e aí eu vou chamar o repositório update. Aí o que vai acontecer? Vamos por partes. Estou fazendo teste passar. Não quer dizer que esse teste está certo. Eu não estou fazendo. Eu estou fazendo um update. Eu estou criando um cara do zero, sabe? Estou criando um cara novo e mandando no método de update. Mas vai passar o teste. Eu já estou vendo que isso aqui não está legal. Mas eu já estruturei o teste, sabe? Eu já estruturei. Já trouxe os elementos que eu preciso, né? Na linha 28. Ah, é verdade. Olha o VAR aqui, esqueci. Boa, Juva. Eu tô tirando todas essas... Ficou mais legal, é isso aí. Sim, sim. Mas com essa nova versão... É, exato. Ele entende as ambas, exatamente. É que eu fiz na hora que eu construí a primeira vez, né? Que eu fiz aquela coisa que ele ficou em vermelho para eu usar o próprio teste para criar a classe de implementação, né? Eu acabei esquecendo aqui, mas aos poucos eu vou encontrando, eu vou ficar mais, acho que fica código um pouco mais conciso assim para ler. O IntelliJ ele dá até uma dica aqui na frente, né? Ele coloca aqui em cinza, né? O que é essa variável, né? Mas é do IntelliJ, né? Pra ter aquele auxílio visual. Mas legal. Valeu aí a dica, Tian. Mas então, assim, esse teste aqui tá passando, né? Ele tá passando. Mas, assim, de fato, né? Se a gente olhar a classe aqui de produção, né? Não... Exato, é. É, o update também não retorna, ele também é void, bem lembrado, né? O método update aqui meu, ele é void, eu falo, olha. Então, é uma... Né? É, já explico já o Brandon, já conversa. Mas é isso aí, Bigo. É, são mecanismos, né, que essa biblioteca de mock é muito boa. Então você tem que ter esse mecanismo para poder investigar que a coisa está acontecendo do jeito que você espera, né? Quando você tem um teste que você fornece algo e ele retorna algo, né, fala, olha, eu quero fazer tal coisa, ou esse método aqui desse um retorno, né, de um objeto, aí fica mais fácil, você pega o retorno e valida, fala, olha, eu te mandei tal coisa, te dei um input, então esse output tem que estar nesse estado, né? Beleza. Por que eu estou usando o VAR? É que a partir do Java 9 ou 10, eu não tenho muita certeza. É uma melhoria, assim, vamos dizer assim, o pessoal chama de syntax sugar, né? Um açúcar na sintaxe da linguagem. Você pode usar só de colocar um VAR, eu não preciso colocar aqui, por exemplo, né? É, também, antigamente no Java, a gente teria que fazer dessa forma, né? Que essa variável repository, ela é do tipo write bucket repository, assim como a variável aqui, ó, eu teria que talvez colocar aqui double, né? Então a variável position, ela é do tipo, né? Ela tem um tipo primitivo double, né? É um com número com casas decimais, né? Um float, né? Vamos dizer assim também. Pode... Então antigamente até o Java 8 eu tenho o Java, a linguagem ela impõe, né? O jeito dela. Ok, para mim nunca foi problema isso, nunca mesmo. Assim, ok, acho legal, ó, tá ali, ó, tipo double. Mas agora a gente tem isso, né? Do 9 ou do 10 para frente, eu não estou em certeza, né? A máquina virtual, ela sabe interpretar isso, né? Então, eu estou usando, né? Eu estou usando o Java 11 aqui, me permite usar isso, né? Não sei se eu respondi sua pergunta, mas para visualmente ficar mais agradável. É no 11 mesmo, né? Eu não me lembro, sinceramente não me lembro. Acho que ainda mais quando é teste, ou quando você tem que escrever muito, talvez fica um pouquinho menor, né? Mas é só, não sei, eu acho que não houve ganho de performance, nada. Acho que a comunidade às vezes pede, o pessoal reclama muito, né? Fala, pá, o Java é muito verboso, o Java você tem que escrever 15 linhas para fazer uma coisa, não sei o quê. Eu, Mário, nunca me incomodei, sinceramente, assim, não. Sinceramente até gosto. Mas sou eu, né? Não quer dizer, a comunidade no geral não parece que não gostava. Aí o pessoal, tá, então tá bom, aí eles fizeram. Falaram, então tá, agora você tem um VAR aqui, pronto. Tá bom assim? Ficou mais legal? Acho que é isso, né? Mas vamos focar no teste. Aí também eu vou entrar em discussão, né? Aí a gosto é muito de cada um, né? Isso, é. Eu já tô sacando que esse teste aqui não, né? Não dá nem pra fazer... É, né, o Tiquinho já não curte, ó. É, eu tô usando, não tá me incomodando, até posso falar que tô curtindo, mas eu não achava nenhum, eu não tinha problema em declarar as variáveis, achava até que ficava bem nítido, assim, ó, esse cara é isso, esse cara é aquilo, não tem dúvida, ah, o que será que vai retornar aqui? Não, esse cara vai retornar um objeto tal, né? É, pode crer, né? Mas assim, eu acho que, mas em retorno de método eu não tenho como usar aqui, né? Aqui eu tenho que declarar mesmo, né? No caso, né? Mas vamos lá, vamos para frente. Vou fazer aqui vamos fazer os testes. Então o que acontece aqui, meu amigo? Deixa eu parar para pensar como é que eu vou fazer. Não basta eu simplesmente pegar esse valor. Tá, lembrei que eu tenho que fazer. Acho que eu lembrei. Vamos ver como é que tá. Eu vou pegar um cara que já existe no meu banco. Eu quero mudar um cara que já existe, né? Esse é o detalhe, né? Deixa eu pegar aqui var. Então agora começa a ter mais jogo aqui. É, aí lembrei. É porque, olha só, eu gosto do processo. Mas é de cada um também. Eu criei errado. Porque esse move command, ele tem que ter... Eu tenho que falar pra ele qual é o universal ID que eu quero mudar. Eu tenho que mover algo que existe, eu não vou mover algo que não existe. Então eu já errei aqui na criação do command, ó. Ele tem que ter esse campo aqui. Aí já quebrou o meu command ali, porque ele não tem, né? Eu não sei se dá pra mim fazer aqui. É, que é isso que eu quero adicionar. Olha aí. Então já me chamou a atenção onde é que tá o meu problema. Agora... Mas de boa, já pedi pra ele criar ali, ó. E também... Pronto. Tá criado. Opa, peguei mais um... Né? E aí eu posso... Eu acho que aqui ficaria até mais interessante... E aí agora que eu vou forçar um pouco mais a barra. Em vez de o argument capture, na verdade aqui assim, eu não vou usar o argument capture. Vou usar, não vou usar, vou usar, não vou usar, vou usar, não vou usar, vou usar, não vou usar. Vou usar, deixa eu, vou usar. Que doido, né? Mas eu vou fazer mais uma coisa aqui, eu vou pegar o repository, find, e aí eu vou passar o ID. Esse cara vai me retornar um bucket, um optional bucket. Tudo bem. Mas já vou dar um get nele, porque assim, esse cara tem que existir no meu banco, eu tô fazendo um caminho feliz, então esse cara tem que existir, não assim, ah, vamos ver se tem, não, tem que existir, eu tô já, se der ruim, então esse aqui é o, esse cara aqui, na verdade é o expected bucket, esse cara aqui é o actual, é o que tá no banco, actual. Quer dizer, eu salvei um maluco aqui, peguei ele aqui, né? Então esse é o... E aí eu vou pegar aqui, né? É igual ao... Posso fazer isso aqui. Agora eu tô forçando, eu vou lá no banco buscar esse cara. E aí eu vou comparar, ó, o cara que eu passei aqui. Tá igual, né, a posição do cara que eu mandei buscar lá no banco. Aí, agora que a coisa... Aí eu acho que esse teste aqui vai forçar eu fazer a implementação full, né? Eu tenho que implementar de fato, né? Agora esse teste vai quebrar, né? Vai ser um... Espero que quebre, né? Vamos ver. É, não, nem vai achar, ó, não encontrou o elemento no banco, né? Porque eu tô usando uma interface, ele não vai conseguir ver a interface. Aí que eu tenho um trick aqui, né? Então aí eu já tenho meus truques. Por exemplo... Ah, não tá aqui não? Eu tenho aqui um... Como é que eu faço aqui o update? Deixa eu ver. Ah, eu uso o en aqui, né? Eu uso a paradinha e tal. Beleza, eu vou fazer também. Eu vou usar o... Vou seguir esse padrão aqui do update aqui, move e tal. Na verdade eu vou mocando, eu não faço um acesso ao banco de fato, né? Ah, ele faz aqui o find, ele verifica, né? Tá certo. Eu tô relembrando ele, porque duas coisas que eu tenho que fazer, né? Eu tenho que verificar que o repositório, ó, ele tem que chamar o find aqui. Lembrei. Quer dizer, eu tenho que... Para eu fazer um update, eu tenho que ir no banco, buscar esse cara no banco, fazer a mudança. Então, as coisas estão melhorando aqui. Né, eu lembrando agora um outro teste que eu fiz. Eu dou um find, aí eu atualizo o bucket. E aí eu verifico o bucket, get o ID. Tá, entendi. Tá, entendi o que ele faz. Ele pega um en aqui, ó. Tá legal. Entendi. Vou fazer aqui do... Ah, vou até copiar, vai. Não vou me dar esse trabalho. Ele realmente tá usando toda a parte do mock aqui, ó. Ele cria, ele dá um new bucket, ele seta o universal ID com a ID que eu forneci, ele seta a posição com a position que eu forneci, o nome não. O nome eu não vou mexer. É só isso que eu tô mexendo. Tá? Aí eu crio aqui a biblioteca de mock, eu criei, moquei o repositório, e eu falo assim, ó, toda vez que eu chamar com esse universal ID aqui, você retorna esse bucket aqui que eu tô já preparando. Beleza. Aí aqui eu, então assim, o que eu tô verificando é que esse handler aqui, esse método, ele tem que chamar, tem que buscar no banco o bucket, né, com o Universal ID que eu estou fornecendo. Uma vez que ele deixa eu ver se é isso mesmo, né? É. Uma vez que ele encontrou, ele tem que, eu não preciso nem usar o argument capture, ele tem que fazer um update do bucket. No update, eu espero que no update ele use esse bucket aqui que eu criei, né? Não é isso? Ah, dá pra copiar e colar aqui. É exatamente esse teste aqui, né? Mas legal. Esse é o teste. Esse é o teste que vai forçar eu fazer o fluxo que eu preciso. Então não estou interagindo com o banco, ele só vai acertar o fluxo mesmo a partir do... Fazia tempo que eu tinha feito aquele teste, tô lembrando agora. Legal. E eu não preciso fazer... E o argument capture aqui... Mas beleza, pra mim tá fazendo parte do processo aqui. Não... Tô em paz aqui com a descoberta. Bem, vamos rodar esse teste aqui, vamos ver o que vai acontecer. Ele vai quebrar porque eu não tô fazendo isso, né? Eu não tô buscando. Aí no que eu busco, ele dá um update desse bucket, né? E aí eu verifico, ó, E o get position tem que ser igual ao position, né? Porque o... Peraí. Não, ah, não. A posição vai ser uma posição qualquer. Como eu falei, perdão. Uma posição qualquer. 1, 2, 3, por exemplo. Tanto que o Universal ID aqui, como eu estou usando, eu não estou indo no banco, né? Não preciso pegar um... Pode ser um random aqui. Então, como tá tudo mocado, né? Só tô aprimorando aqui, eu não tô indo no banco, então assim, ó, dado que partindo do princípio que esse Universal ID existe no meu banco, né? Então como é que eu faço? Assim, olha, quando eu chamar para aqui, você retorna esse bucket. Esse bucket, eu já tô deixando ele com o mesmo Universal ID e tô dando a posição 1, 2, 3. Aqui eu vou gerar uma posição randômica. Então a hora que eu salvar esse cara, eu tenho que verificar que o bucket, né? Universal ID aqui, ele é igual a esse aqui, e a posição, para mim eu acho mais importante a posição, né? Porque ele já encontrou, mas beleza, não... Então eu já sei que esse teste está quebrando, eu só vou fazer a coisa acontecer. Então o caminho certo aqui é repository, find by universal ID, comma de universal ID, esse cara vai me retornar um optional bucket, né? Eu vou, como eu falei, bem, bucket, então esse cara não carece. Aí eu pego aqui um bucket.get.setPosition, e aí eu pego o bucket, setPosition, command getPosition. E agora esse é o fluxo. Pronto. Esse é o fluxo. Vamos fazer o teste passar. É, na versão 10, né? Ah, o Tiquinho foi checar lá, ó. Opa, passou o teste, eu acabei executando, nem olhei. É, o teste passou. O fluxo é esse. O fluxo é esse. Aí tem uma parada, né? Tem um fluxo alternativo. Então esse é o caminho feliz, né? Eu encontro o cara, pego o cara que eu encontrei no banco, mudo a posição e devolvo ele pro banco. Caminho feliz feito. Aí tem um caminho aqui que é o seguinte. Vou copiar o teste, depois eu removo. Given not existent. Aí ele vai ter que gerar uma... Tem que mandar uma exceção para mim. E se eu mandar um universal ID... Pode ser um random, a posição ok, vou criar o command, aí aqui o right, aí pouco importa, né? Aqui no, Aí o que assim, aí aqui que é a versão do teste. Deixa eu olhar, porque eu acho que eu tenho esse aqui, ó, também aqui, ó. Como é que eu faço aqui? Dar em return, como é que eu faço pra ele? Ah, ele nem gera. Ah, verdade que ele. Bacana. É. Então assim, eu vou buscar o cara no banco e ele vai me retornar um vazio, ó. Aí eu tenho que, aí eu vou copiar o teste, né? Porque eu não sou um cara. Olha aí. Mais clara a declaração das variáveis locais, né? Olha aí. É, eu coloquei, achei que era a galera reclamando e tal. Da minha cabeça isso aí, né? Mas eu acho que eu vejo, é uma evolução. E o legal, assim, quem gosta de trabalhar no modo mais antigo, né? Mas acho que fica bacana. Não... Né? Aqui pra mim, por exemplo, dá uma alinhada, né? Todas as variáveis aqui ficam no mesmo alinhamento, assim, né? Como tipo... Se for pensar bem aqui, ó, declarei 4 variáveis, elas estão todas alinhadinhas, né? Tem essa questão visual, né, se eu colocar aqui, né, só pra... Olha lá, o command fica aqui, o position fica aqui. Não quer dizer que eu falo assim, ah, eles fizeram isso, o Mário falou que os caras fizeram var pra poder alinhar, não é isso. Mas assim, agora que eu percebi, né, ficou bem alinhadinho, assim, visualmente fica legal de ler. Tem essa vantagem aí, né, como a gente passa muito tempo aí lendo o código. Enfim. Facilitar a declaração. Bacana. Aqui nos testes tem esse efeito bem legal, um efeito bom, assim, de visual. Vamos lá. Deixa eu copiar aqui, isso aqui que eu copiei, se eu não me engano, né? É. Assert true, bucket not existing class. Então, isso aqui é da biblioteca do JUnit, né? Que eu posso até trazer para cá. Quando eu vou executar fazer essa execução, eu tô esperando, né? Eu espero, né? Que levante essa exceção aqui, que não encontrei o bucket, né? Esse bucket não existe. Como é que eu valido aqui? Aí, meu irmão. Aí é... Vou copiar. Não vou entrar nessa de... Tá editando 0, não. E aí é isso, né? Eu verifico, né? Então, o repository, ele continua passando, né? Então, eu faço uma verificação. Esse método do repository tem que ser invocado, né? Eu tenho que buscar o bucket. Mas o que vai acontecer depois é que eu vou ter essa exceção e a mensagem, né? Eu vou ter essa mensagem aqui. Ah, eu coloquei até o format aqui. Desnecessário esse format, né? Porque eu não tô montando nada aí. Ele até tá chamando atenção para isso, né? Deixa eu só ver uma coisa. Quando eu chamo aqui o handler aqui. Bem, deixa eu voltar pro meu teste aqui. Não sei se o Bigo continua por aí, se tá auxiliando você como é que é o método de teste flush. É, talvez porque eu fazia tempo que eu não mexia com essa parte de teste, eu tô um pouco, não tô com uma velocidade, tô entendendo, né? Mas eu acho que conforme você vai pegando fluência, é mais rápido, tá? Pelo menos comigo, é que eu também tô parando para explicar, para conversar. Você reaproveita muito o teste. Mas é isso aí. Bem, então eu vou rodar esse teste aqui, ele vai quebrar, obviamente, né? Porque eu não tô o meu código lá, né? O meu handle, meu handler. E teste unitário é legal que ele dá o retorno muito rápido, né? E eu não estou me preocupando com isso, né? Mas agora eu vou me preocupar. É só eu vir aqui e fazer um key. If o pitch no bucket. esse teste vai passar agora. Eu acabei de dar o comando aqui para executar. Eu acho que é um fluxo simples, né, de create, update, aquele fluxo, vamos dizer assim, de CRUD, né? Mas eu vejo que assim, esse pra mim me auxilia, né? Eu gosto de fazer esse fluxo aqui. Aí beleza, agora eu tenho também. Eu acho que é isso, né? Ou tá tudo certo. Posição inválida, eu sempre vou ter uma posição válida, porque lá no contrato eu já garanti que não chega aqui nesse handler, não chega nenhuma posição com valor zero, valor negativo, formato string, quer dizer, eu já validei lá na porta. Né? Tem uma discussão se isso deveria ser validado lá na API ou se deveria validar assim nesse objeto. Existe essa conversa, discussão. Eu fui mais pela praticidade, confesso. Falei, eu vou lá na porta, valido, e aí daqui para frente eu me preocupo em validar mais a regra do negócio. Eu estou partindo do princípio que se chegou aqui é porque tá tudo, os campos estão certos. Eu vou validar agora que eu só posso atualizar aí mais assim. Por isso que é a parte, o caminho do domain aqui, né? Dentro do domain aqui eu estou mais domínio do negócio, mais regra de negócio. E é isso, né? Todos os testes estão passando, os testes unitários aqui, eu mudei alguma coisa, vou rodar aqui os testes unitários. Esse cara está anotado como unit? Está anotado como unit. E olha que interessante, né? Eu já tenho... Estava pensando aqui, esse teste aqui, eu fiquei meio cabreiro, assim, pô, mas eu estou testando tudo mocado, né? Será que o repository, ele faz isso de fato? Eu tenho uns testes, que eu tenho aqui um... Esse cara tá aqui? Ah, tá. Esse cara tá falando aqui. Ah, tá, esse cara. Eu tenho aqui uns testes aqui, ó, que é o repository implementation, né? Eu tenho aqui esse objeto aqui, né, esse write bucket repository implementation, quer dizer, é o cara que implementa mesmo, que executa as queries no banco, executa o create, executa aqui o update. Então eu já tenho aqui, né, eu já tenho esse método update, eu já fiz em outro teste, então faz sentido mesmo. Agora eu tô relembrando que eu tô migrando do Spring para o Quarkus e... Nesse processo eu parei um pouco os testes e comecei a ver outras partes, né? Ver mais framework. Agora, retomando os testes, aí eu estou lembrando aqui, faz sentido então eu realmente fazer nesse handler, fazer a coisa mais assim, usando o mock. Eu falo assim, ó, o fluxo está correto, né? Quer dizer, a implementação desse handler aqui está correta, né? Eu estou usando, porque eu já tenho um teste que está aqui, né? Opa, que onde eu valido assim, criar dados no meu banco de dados, né? Eu vou lá e eu persisto algo no banco e depois eu vou lá e busco de volta, recupero aqui e aí eu faço, valido se está tudo certinho. A mesma coisa, acho que para o método update aqui é se dá erro, né? No caso de chave duplicada, então, legal. Então eu simplesmente uso eu uso aqui nesse teste aqui, né, o update, como esse... Então na camada de... Exato, isso aí, Bigo. Como aqui é mais a camada de negócio, eu moquei o banco de dados, né, eu falo, ó, eu estou partindo do princípio, porque já existe no banco de dados, eu já tenho o método update aqui, né, lá no banco, que eu já fiz na outra funcionalidade. Num outro momento, enfim. Então eu fiquei, é verdade, eu moquei e falei assim, ó, eu sei que a interação do handler com o banco é isso que eu espero. É como você falou aí, eu tô assim, só eu mesmo reaquecendo e vendo se as decisões que eu tomei com relação aos testes, ó, vou fazer um... Então eu tenho um teste que testa essa camada do banco. A minha ideia, assim, não é testar o banco, né? Eu entendo, na minha compreensão, no meu entendimento. Então, assim, eu tô testando se... Ô, Ito! Bom dia, mano! Mas beleza, então eu tenho aqui um teste de criar um bucket, né? Então eu crio um bucket aqui, já você vê que aí o meu giving, né, a minha parte de montagem, a minha fase de montagem do teste, eu preparo um bucketzinho aqui. Ah não, esse aqui é o teste inválido, né, o caminho feliz, né, eu preparo um bucket, crio ele, né, mando persistir lá no banco de dados, aqui ele está interagindo com o banco de dados em memória, eu poderia usar também um teste container, o pessoal está usando bastante. Depois eu preciso dar uma... Eu preciso estudar o teste container, mas eu estou usando H2 em memória. Aí eu salvo ele, também não me retorna nada, aí eu tenho que ir lá buscar ele de novo no banco, só busca o cara. Isso aí, show de bola. Vou renomear uma coisa por então. Eu vou comitar. Tem uma coisa que que eu estou aos poucos, eu vou passando pelo código, eu vou ajustando. Aqui no começo eu chamava Universal ID de ID. E isso me deixa um pouco... Eu não gostei dessa decisão, porque eu tenho um atributo, né? Um campo ID nessa entidade, que é o ID do meu banco, né? Aquele ID sequencial. E eu tenho o Universal ID, que é o ID que eu uso para expor para fora, né? Quando alguém for usar minha API, eu forneço, ó, você me passa o Universal ID, o ID externo que eu chamo. E o ID do banco é sequencial, eu deixo só para o banco para eu fazer query, para otimizar consultas de joins, ordenação. Eu posso usar esse ID que ele é mais performático. Então esse cara eu escondo, eu não quero expor para fora esse ID. Que é muito fácil a pessoa adivinhar. Se eu tenho um ID 32, então o próximo ID deve ser o 33. É que ele vai saber que sequencialmente quais são os próximos anteriores, né? Eu posso estar até revelando o tamanho da minha base, né? Se eu falar, ah, esse é o bucket ID 5000, tá? Então ele deve ter uns 5000 buckets lá dentro. É, o Hanor, verdade, no começo eu comecei a trabalhar, eu fiz um exercício em que eu trabalhei só com Universal ID. Só que a performance dele, conversando com os brothers assim que manja bem de banco de dados, ele falou, ó, cara, funciona, ele falou, ok, mas ele é quase que uma string quase, né? A performance dele não é muito boa quando você for fazer join, se você for ordenar, por exemplo, quiser fazer algum tipo de ordenação, eu vou ordenar por posição ou por data, mas assim. O Universal ID, ele não sei se ele permite uma ordenação, assim, né? E como, por exemplo, assim, eu acho que eu tenho até esse desenho. Deixa eu pegar ele aqui rapidão. Eu tenho esse desenho aqui, deixa eu... Rapidão, vou te mostrar uma coisa... Ah, não sei onde tá, depois eu tenho... Não, eu sei, Mário, calma. Foco. Foco que... Aqui, tá aqui, ó. Pá, pá, pá. É os PNGzinho aqui, cadê aqui? Pode ser esse cara aqui, ó. Né, aqui tá aqui a modelagem do banco. Então, quando eu for fazer algum tipo de join, né, eu falo assim, ó, eu quero todos os cards que pertencem a esse bucket, né? Eu faço pela chave... Eu faço essa referência, né, essa relação de chave primária e chave estrangeira, né, eu faço pelo ID numérico, né, e aí, que aqui são só duas tabelas, mas se você tiver many to many, mais tabelas, aí os joins, né, essas relações de chave estrangeira, eles vão ser mais performáticos também, né. Aí eu falo, ah, beleza, então assim, o ID numérico ele é para uso interno meu, e o Universal ID é para expor, né. Pra mim, assim, eu senti, né? Eu entendi o ponto, viu, Hanor? É legal. Também é uma coisa a se considerar. Eu fiz essa análise, né? Cheguei nessa conclusão que eu acho que atende. Quer dizer, tô tentando unir o útil ao agradável. Assim, não deu um overhead, não deu assim, nossa, agora pra manter esse banco eu tenho que... eu não senti, assim, né? Não vai dar um trabalho muito grande. E eu vou ganhar na performance quando eu tiver milhares e milhares, né? Se eu sou um Trello, né? Vamos dizer, o dia que eu chegar a ser um trelão da vida, né, com milhares e milhares de usuários, esse ID aí vai fazer falta, né, essa performance. Então, e como não traz, assim, para o desenvolvimento, não trouxe um grande overhead. Até porque, olha que interessante, mas é legal, eu não tô falando assim, né, tô achando legal você me perguntar, porque eu também tô revisando a decisão que eu tomei e as análises que eu fiz, e conversando até com outros colegas, né, mas só para, deixa eu pegar aqui, só para ver aqui no banco, aqui, né, no Create, né. Então é interessante quando eu vou criar um bucket, eu não passo o ID, isso aí é uma coisa interna do... Eu configurei ele aqui para ser um serial, né? Então não preciso me preocupar muito com ele, toda vez que eu crio, o próprio banco... A hora que eu for fazer as queries assim de join, né? Para trazer todo... Acho que eu até tenho aqui uma query, se não me engano. Que eu acho que é o... O find aqui, ah não, ah, ele tá em outro lugar, mas enfim, mas legal sua pergunta, foi mais, a decisão foi essa, daria para usar um só mesmo, daria para usar, aí tem essa questão, né, se eu usar o ID sequencial eu estaria expondo um ID ali que seria fácil adivinhar, se eu usar só o universal ID, beleza, eu tá mais seguro, as pessoas não vão adivinhar quais são os IDs que tem no meu banco, mas aí eu perco a performance, então usei os dois. Eu ganho o melhor dos dois mundos, né? Vamos comitar, que eu me empolgo aqui na falação. Só vou fazer aquele code review, rapidão aqui. Então aqui é uma classe nova, né? Que eu estou testando o move. Ué. Ah não, aqui é a implementação. Não. Ah tá, aqui é o... Ah, esse teste está quebrando, né? Será que eu só poderia comitar depois que o teste passar? Poderia fazer o endpoint agora. Vamos fazer o endpoint, fazer esse teste passar, então. Aí eu comito de uma vez só. Mas o bucket aqui, o command, né? Command, o handler, tudo classe nova. Aqui o teste que testa o handler, né? O cenário, o caminho de sucesso e o caminho de exceção aqui, de erro. Aqui, ah tá, eu só fiz uma correçãozinha do string aqui, que não tinha necessidade, show de bola. Ah, e tinha uma coisa, que bom que a gente voltou aqui. Tem uma coisa rapidão que eu vou fazer aqui no... Gente, tô ficando com fome, meu Deus. Eu com fome não presto. Ah tá, foi que eu decidi usar aqui a palavra ID, Shift F6, eu quero usar Universal ID. Foi aí que chegou essa discussão, né? Como eu tenho um ID no meu banco, essa decisão eu mudo, eu fazia usar assim, esse aqui é o Universal ID, usar para não dar confusão. Papapá, papapá, então arrumei aqui, aqui também, então onde eu encontro eu já estou aproveitando e estou arrumando. Porque senão depois eu fico, Deus nos acuda e... Ninguém se entende. Aqui, ó, isso aqui é um Universal ID. Não é isso? E aqui eu faço Universal ID, aqui existem, tal. Se eu rodar todos os testes unitários, que foi o cara que eu mexi, que tá quebrando. Deu mais uma mexida aí, era bom sempre rodar teste, né? Porque às vezes parece uma coisa que você muda que parece que não tem... Ah, isso aqui não é nada, é só um ajuste simples, aí acaba quebrando alguma coisa. Tá, os testes estão aí para isso, né? Para te dar essa segurança. E aqui tá tudo certo. E aí tem aquele teste que tá quebrando, vamos ver se eu consigo fazer rápido, porque já são 8 horas quase, né? E aí tem esse cara aqui que tá quebrando, né? Aí eu vou lá no REST. Então eu vou abrir esse endpoint agora. Agora eu vou abrir esse endpoint. Eu tenho implementação interna. Vamos ver se eu vou abrir esse endpoint aqui, que vai ser update, move, chama só de move. Que ele recebe aqui o ID barra move, bucket. Tem que passar isso aqui. E aí aqui eu não tenho, aqui não vai, eu vou duplicar esse maluco e vou chamar esse cara de move input, ficar bem assim no Legal. E ele recebe aqui um aí eu tenho aqui um move bucket command e aí aqui eu vou ter que também injetar esse cara aqui que eu private move command handler. E aí aqui onde eu estou abrindo esse endpoint, o move handler handle meu command. Então teoricamente, se o Bigo ainda tiver por aí, eu sempre pergunto porque às vezes as pessoas também têm mais o que fazer da vida, né? E aí esse teste agora tem que passar. Essa é a fé que me move. E se ele passar aqui, provavelmente vai funcionar também no... Esse aqui eu tô usando... Ei, quebrou! Tá, porra! Ah, olha só que sensacional! Né? Fui rodar esse teste e não passou, porque essa classe aqui, ó, eu esqueci de colocar a annotation aqui, ó, para o Quarkus poder injetar ela, né? Usar o CDI aí, o container de injeção de dependência aí do Quarkus. Vamos ver agora. Aí, é legal, ó, é normal, isso aí eu ia descobrir de qualquer forma, né? Ia quebrar, mas enfim. Feedback aqui é mais rápido. Atenção, muita atenção. Foi. Então se foi, olha só. Enquanto vai rodando todos os testes aqui, ó. Olha só, galera. Então assim, eu vou olhar meu banco de dados. Tá vazio. Eu gosto de até botar aqui, ó, um watch, que é pra ele ficar, isso é do, isso aí é do Postgres, bem legal isso aí. Então meu banco tá vazio, no problem. Todos os testes passaram, sensacional. Lembrando que eu não, ó, o Quarkus tá aqui, lindão. Deixa eu ganhar espaço aqui pro Quarkus. Tá aqui lindão, ó. Eu não parei de executar ele. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou criar um bucket, né? Vou criar um bucket porque... Pô, que sacanagem. Eu fechei justo a janelinha que eu vou precisar, que é a do JShell lá. JShell. Mas beleza, eu só preciso aqui de um. É pequenininha, gente. Beleza, vou precisar aqui então de um universal ID, acabei de copiar ali, a posição vai ser tipo 1 e aqui o nome new bucket. Criou 201 created. Olha no banco, tá aqui, ó. Deixa eu só fazer um negócio aqui, sinceramente. Fiquei com preguiça, mas eu quero aqui, eu vou botar aqui só o ID, o position e name. E o updated edge. Só esse escala pra mim tá bom. Então agora eu vou pegar esse ID aqui, que eu acabei de gerar. E vou usar ele para fazer um update de nome, vai, sei lá. Vou testar todos os endpoints. Então eu vou fazer um update aqui, ó. Esse cara, new bucket, vai se chamar Bigo. Nem sei se o mano tá indo aí, mas vai com ele aqui. Tá. Deu erro? Não. Ah não, tá aqui. 204. Tá aqui, ó. Virou Bigo agora. E a posição dele... vai ser a posição 10.300 e whatever. 24 create. Olha lá. Então é isso, né? Sensacional, né? Tem coisa, a gente talvez eu fiz o cenário, caminho feliz, né? Posso fazer o vou testar o, vamos ver aqui o Universal ID que não existe, ó. Vou mudar esse A aqui para número 1 aqui, só para, aí ele vai me dar o erro aqui, ó. Não, né? Então assim, isso aqui já está defendido, então também vai ficando incremental, que é na hora, os primeiros testes que eu fiz de criação, eu tive que pensar em todos esses cenários. Olha, e se o Universal ID não existir? E se o Universal ID for duplicado? Quer dizer, se eu tentar usar esse Universal ID agora de novo, tentar criar de novo, né? Mesmo, com os mesmos dados, ele vai dar aqui, ó, o... Pô, tomei um 500 aqui, caramba, por quê? Olha, tem alguma coisa não defendida aqui, ó. Aqui eu esperava que ele falasse assim, olha, o... já foi usado esse Universal ID aqui. Será que eu não tô tratando essa exceção? Meu banco caiu? Peraí, deixa eu parar. Code, erro, internal server, erro. Não gostei disso aqui não. Vamos descobrir o que está acontecendo. Mas vamos dizer assim, eu vou... E é engraçado que eu rodei todos os testes aqui, né? Pelos testes aqui tá tudo certo, né? Então tem... Vamos ver o que eu fiz aí. Pode ser alguma mudança que eu fiz. Pelos testes não tem... Mas tá bom. É por isso que a gente ainda tem que ter os testes unitários, eles passam na build, mas é legal testar... Ei, tá quebrando tudo aqui? Não, tem um teste que quebrou aqui. E agora se deu pra... Será que é porque agora que eu implementei... Mega estranho, né? Deixa eu pegar aqui o cara que cria, né? Por que que eu tô retomando... Por que que eu tô tomando um erro 500? É isso que eu quero entender. Só rodar esses testes aqui. Eu vou ter que parar daqui a pouco, gente, 8h30. Mas tem uma meia hora ainda de... Tô na pegada, eu quero acertar isso aqui. Aí amanhã começo outra... Mas hoje já avançou um pouco mais. Passou todos os testes, legal. Aí eu botei um breakpoint aqui no endpoint de criação. E vou executar aqui. Tá tudo certinho. Por que que eu tô tomando um 500 nesse cara? Eu continuo tomando 500? Será que eu teria que... Pode ser só dessa paginazinha aqui, não ser algo... Deixa eu pegar aqui no banco esse cara aqui. Aí vou usar esse Universal ID aqui. E vamos dizer assim, posição qualquer coisa. E pode ser, a ideia é que ele não... E vou executar. Cara, tá dando um erro. Aí também é aquela coisa, né? Você fala assim, não, o Quarkus é isso, o Quarkus é aquilo, mas de vez em quando ele deixa a gente na mão também. Então eu vou restartar o Quarkus, mas estou restartando agora, né? O que será que eu fiz errado aqui? Eu estou copiando aqui o Universal Admiral. Aí se for o caso, eu vou usar o Postman, né? Não usar... Eu gosto dessa interfacezinha aqui porque ela agiliza, né? Eu atualizo o código, venho aqui, já testo. Mas eu não... Ele não tá nem conseguindo fazer um breakpoint, parar ali, ele não... Levantar, ah, o Quarkus já levantou, levanta rápido. É, alguma coisa aí tá estranha, vamos ver. Ah! Para tudo, para tudo. Eu fiz uma... Compartilhando aqui, né? Eu fiz assim... Eu criei aqui os Exception Handlers, né? Os caras que capturam as exceções. E eu fiz uma General Exception aqui por aqui vai ser fácil debugar. Então assim, deixa eu voltar um pouco atrás. Eu tenho as exceções, esse tipo, as exceções possíveis, né? Essa aqui, legal. Então, deixa eu fechar um pouco, deixar só as exceções aqui. Eu tenho o JSON Exception, quer dizer, se eu tiver algum erro de processamento de JSON, né? Então eu criei aqui esse handlerzinho aqui, esse mapper, eu pego e dou um bad request, ó, o JSON tá mal formatado. Eternal Raiden, valeu pessoa, grato aí pelo seu follow, bem-vindo. Eu tenho uma exceção de constraints, né? Aquelas validações essas validações que a gente coloca... Chacal, ó que bacana. Chacal, bem-vindo. Bacana aí o seu nickname. O constraint, ele pega essas exceções aqui, essas validações, né, do bin validation aqui, né, do JavaX, caramba. Eu pego por aqui. E o general mapper, assim, ó, qualquer exceção, se não cair nas exceções específicas, né, se eu não conseguir pegar um constraint exception, um JSON Processing Exception, se eu não cair nessas exceções específicas, eu criei uma genérica, que é Exception, quer dizer, essa aí pega tudo, né? E aí se cair aqui, olha, é um erro que eu não mapeei, se eu não mapeei é 500, deve ser banco que tá fora, mas então é por aqui que eu vou ter que debugar, ó. Botar um breakpoint aqui e ver o que tá acontecendo. Então é, que bom, lembrando, né? A gente faz tanta coisa que aí eu dou um execute. Opa, eu botei o... Aí também não tá parando, porque se você não ligar o Remote Debug, ele não vai parar em lugar nenhum mesmo. Então eu posso pegar já por aqui a exceção. Agora o Remote Debug tá ligado, a fome misturada com sono, parou ali no command. Ah, vou entrar nesse cara aqui e ver o que tá acontecendo. Então já que chegou até aqui, né? Vamos dar um... Aí chegou aqui, ó, montou. Aí vou lá no create, eu quero no método que implementa ali o create. Vou parar ali nele, vamos ver. Fez aqui, mapeou os campos, não mapeou, bonitinho. A query tá feita, aí eu vou dar um tchan. Deu duplicate. Ah, essa é a exceção que eu não tô mapeando. Tava faltando eu fazer, tá, beleza, show. Eu não tinha feito. Pô, mas vai ser um commit bem grande, hein? Eu acho que eu podia commitar esse cara e depois trabalhar só a exceção. É isso que eu vou fazer. Não, legal. Legal, já entendi o que tá acontecendo. Deixa eu tirar esses breakpoints todos aqui. Já entendi. Eu só não tinha mapeado uma exceção. Que maravilha. É isso. A vida é boa. Vou rodar aqui o meu SonarLint, que aí antes de fazer o commit, se tiver alguma coisa para arrumar, já arruma. O que você tá... Esse aqui é no fluxo do create card. Não, beleza, esse aqui é um fluxo que eu não trabalhei ainda, não vou fazer, eu vou trabalhar essa exceção aqui. Aqui é o caminho de sucesso, caminho feliz. Já é um cara que eu sei que eu tenho que melhorar. Vou fazer depois. Deixa eu abrir aqui o meu... Deixa eu fazer o code review, é um hábito que eu tenho. Aqui é a classe nova, não ficou nenhum... Principalmente aqui nos import, é ver que a gente importa e depois esquece de limpar. Eu sempre estou limpando, eu não gosto de deixar import ali que ninguém está usando. Aqui... ah tá, beleza. Classe nova. Uma classe nova também, acho que está tudo certinho. Aqui também é um teste novo, né? O teste do handler. Ah, tá, aqui eu tirei o string, né? Não tinha necessidade de formatar uma string que não... Aqui eu só mudei para Universal ID, para ficar, ficar legível o negócio. É que ele vai reclamar porque, por ser optional, pode ser que ele não esteja presente. Legal, aqui aqueles Universal ID que eu mudei. Para dessa aqui. Aqui é o endpoint novo que eu abri. Sensacional. E é isso aí. Comita, né? É. Tá bom esse nome aqui. Commit anyway. Anyway. Foi? Foi. E aí eu vou trabalhar o exception handler aqui. Quem que eu vou copiar? Vou copiar esse cara aqui. Que é o meu domain exception. Então eu tenho assim a minha... Só para você, não sei se eu já mostrei para vocês, eu tenho por um hábito meu, uma técnica que eu também vi em outros projetos que eu trabalhei e venho tentando melhorar isso aí também. Trabalhar com exceção é uma coisa, de tantas as coisas que a gente tem que criar, né? O fluxo de criação, o fluxo de atualização, validações, aí tem essa questão da exceção, né? Então eu gosto sempre de criar um domain exception, que fica aqui dentro da minha pastinha de domain aqui, né? E quando dá essas questões, e aí eu vou... Ela é uma classe abstrata, do tipo runtime, então aí eu vou especializando ela, né? Então eu tenho assim, pro domain exception, eu tenho o bucket not existent e tenho o duplication, né? Então aí eu posso passar o tipo de erro, né, se tem o caso de passar um throwable e tudo mais. Então esse domain exception assim, eu uso aqui um enum, né, que aí eu, por exemplo, quando eu vou, em vez de eu botar uma string, né, então são coisas que eu fui pegando. Ô DevCast, beleza meu irmão? Bem-vindo! Né, deixa eu ver aqui, ó, onde é que eu estou usando esse cara aqui, né, por exemplo, aqui, né, que a gente fez agora. Então, em vez de eu passar uma string solta aqui, né, com a mensagem, eu deixo isso aqui num enum, né, eu deixo aqui numa tipo, uma constante, e aí eu mantenho assim uma uniformidade na mensagem, uma uniformidade no código, né, também estou usando esquema de código, então só para falar, então o domain exception, então qualquer coisa que acontece aqui dentro estende o domain exception, e a vantagem agora é que quando eu vou fazer o mapper, né, é que eu posso pegar agora e falar assim, ó, então se der um domain exception, esse cara aqui é um bad request, né? Ele não é um... Comecei a dar uma olhada em Java. Ó, tá curtindo, cara? É, bacana, o Bigo, bacana, DevCast, você tá curtindo. Bigo, que legal que você gostou da técnica. Então, são esses detalhes, né, de exceção, porque exceção... Eu não é que exceção lá, eu uso exceção para tratar fluxo, eu não uso exceção para lidar com fluxo. Eu quero acreditar que eu não estou fazendo isso, né? Não sei se eu entendi direito. Mas assim, o meu fluxo, né? Eu procuro trabalhar um fluxo bem específico, eu não fico encadeando o fluxo. Ó, cria, já atualiza, já manda e-mail e já salva na fila. Não. Porque aí eu vou trabalhar com eventos que mais pra frente eu vou mostrar. Eu voltei pra Light Mode, cara. Voltei, de dia. Eu não me dei bem com Dark Mode, não. Mas então, assim, o que é a ideia? Como eu tô falando um fluxo específico, então um fluxo de update aqui, de mover uma coluna de posição, né? Então ele tem que fazer se der tudo certo, ele vai e salva no banco. Então, se por acaso eu não encontrar esse cara no banco, né, uma exceção, quer dizer, não existe, aí eu já levanto uma exceção e interrompe, assim, ó, sobe a exceção e parou tudo, ó, tá indo, é. Então, assim, ou vai ou racha, né? E eu não fico fazendo try, e a ideia aqui também, nesse fluxo, é não fazer try-catch, né? Então, assim, é fazer o que eu já vi, a gente chama de exception bubbling, né? Como se fosse uma bolha subindo. Então, eu tô indo, opa, bateu uma exceção? Levanta a exceção e quem fez a requisição lá no começo que vai tratar essa exceção. No caso aqui vai ser o meu mapper, né? Opa, peguei uma exceção aqui de domínio. Ah, de domínio? Domínio é bad request. Alguém fez alguma coisa errada, né? Não passou, não cumpriu com o combinado, né? Então aqui eu vou... E aqui o response error. Aí eu posso passar na mensagem aqui. Aqui vai ser o exception get code. Que aqui tem que ser uma string, né? String value of, tá? E a mensagem aqui. Deixa eu olhar rapidão aqui, é que eu lembrei agora, né? Eu vou usar o mesmo do constraint aqui, eu vou usar essa mensagem aqui, ó. Eu não quero revelar, né? Que o erro aqui foi de chave duplicada, né? Eu não quero revelar isso. Falar, ah, chave duplicada. Então o cara também é outra coisa, o cara pode ficar testando, assim, ah, deixa eu ver se essa chave já existe no banco. Ele fica gerando, opa, essa aqui já existe. Então fazer um erro aí, galera, um erro código tal. Vamos ver. Mas engraçado, eu não tenho um teste que valida isso, né? É por isso que tá passando meus testes. Se eu dar um execute agora aqui, ó. Ó. Opa. Eu acho que eu dei um bypass nesse teste, olha que doido, né? Eu coloquei esse exception, domain exception, que não tinha. Será que deu tempo de... Mas ele ainda tá dando o internal server error aqui. Deixa eu dar uma pausa aqui, será que isso aqui também deve estar consumindo memória pra caramba, né? Deixa eu levantar o Quarkus ali. Mas eu fiz direitinho, né? Eu coloquei aqui o exception, mapper, provider, papapá, domain exception. Vamos ver o que está acontecendo, por que que ele não está capturando, né? Será que ele ainda está pegando lá no exception, lá? Ah, tá bom. Não, tá bom. Não, tá ok aqui. Deixa eu fazer um outro teste aqui, só para ver uma coisinha. Pera aí, gente. Eu acho que eu estou pegando a manha, eu vou fazer aqui, ó, vou zoar o JSON, tá? O JSON mal formatado. Esse cara tá caindo ali? Ah, esse tá caindo aqui no malform do JSON. Eu acho que... E esse aqui tá caindo. Eu acho que eu vou ter que fazer uma parada. É essa aqui. Acho que eu tinha feito isso aqui já, mas... Eu vou ter que fazer por aqui, ó. Pera aí. Por aqui não, pera aí. A questão é essa. Eu vou ter que fazer uma parada do seguinte assim, ó. Var code Aqui, eu acho que aqui eu não posso ser tão... Não é... Isso aqui eu quero. If exception instance of domain exception. Aí o que acontece? Code é igual string value of exception get code. Não, aí tá. É, não tá fácil pra mim não aqui. Ah, aqui é status, né? Tá, code é igual a bad request e o error é igual a new response error. Aí a mensagem, é isso aí, perdão gente, é o processo de aprendizagem mesmo, então vocês têm que ter paciência comigo. E aqui é... Para você não criar um map com aqui sendo código de erro, por que você não cria um map com aqui sendo código de erro e o value e a mensagem? Já te respondo já, eu só vou fazer isso aqui funcionar e tô. E a gente conversa, só um wait a minute, please. E aí aqui eu vou passar, aqui eu passo o code. Então, na verdade, aqui o response error, por default, esse é o response error default. Quase azul, bem-vindo. Grato aí pelo follow, quase. E aqui eu retrago o error. Então aqui pode ser até assim, né? Inline, né? Não tem mais necessidade de ficar quebrando para ficar bonitinho a formatação. Então aqui ele tem esse é o default. Se for domain exception eu mudo. E por que ele tá meio verde, amarelinho aqui? Ah, tem um SonarLint aí, depois a gente vê o que o Sonar tá me reclamando. E vamos ver se agora esse cara... Vixe. Surtou. Ah, na linha 25. Era isso que o senhor... Não, vamos conversar já, meu amigo. Eu só fazer essa parada funcionar aqui, porque eu já tá... Só pra... E aí, mas eu tô acompanhando aí o seu raciocínio. Não sei se... Eu tô com uma resposta aqui já no jeito, vamos ver se é essa aqui. Então a ideia é que o universal ID duplicado, né? Testar o universal ID duplicado. É, agora veio, ó. Pô, veio o cacete. Ai, meu Jesus. É, gente, agora começa a ficar a dar erro, começa a ficar cansativo. Vamos ver, né? Eu vou responder o Ito. Ô Ito, eu não tô usando o map, eu tenho um objeto aqui, ó, um objeto de error que eu criei para mapear, né, um error, um objetinho error, né, que ele recebe uma lista de tipo dos errors fields aqui, ó, e tem um... Então eu tô mapeando através de uma classe aqui, error field. Aí eu consigo fazer isso tanto para esses erros de domínio genérico aí, E também consigo aqui no meu constraint, né, que é um erro que o framework me dá, né, usando a biblioteca de validação de beans, né. Ah, entendeu? É um mapzinho, eu entendi, é um... Eu só não usei um map porque eu tinha um objetinho, uma classe já preparada para isso. Aí esse cara aqui também, ó, eu pego o constraint violations, né, que é do Java beans, aí eu faço um mapzinho aqui, né. Eu acho que até eu estava usando o map antes lá no... Para internacionalização, dá para usar também. Verdade, um mapzinho dá pra fazer isso aí. Eu só vou agora testar o meu... Eu vou fazer esse General Exception passar. Eu acho que já vale a pena colocar aqui no meu diário. Só para não esquecer. Teste. Testar o teste de chave duplicada. Eu não tinha um teste para isso, se eu tivesse não estaria fazendo isso aqui agora, já estaria pronto. Vamos ver se ele para ali, se parar o que está pegando. Ah, parou. Interessante, ó. É isso aí, Bigo. É isso aí. Lá no Spring, olha só, hein? Não, beleza, pô, sensacional. Acho que não tinha que fazer. Eu acho que esse cara aqui ainda, ele tem sua razão de existir. Eu vou dar rollback nesse, vou desfazer isso aqui, deixar ele do jeito que estava. Esse cara tem, não, já... Nesse cara aqui, o que acontece, eu vou botar o... Eu vou colocar aqui, né, a bolinha aqui. Deixa eu executar de novo. Eu derrubei... Ah, eu parei o debug aqui. Já eu tenho que parar, gente. Só vou tentar resolver isso aqui. Eu tenho que fazer uma pausa para começar o dia aí. Então, qual foi a exceção que estourou aqui, ó? Ah, ele estoura uma duplication. Eu pego ele aqui, duplication key exception. Aí eu tô lançando uma duplicate que... Ah, essa coisa de pegar... Eu vou ter que pegar... Esse cara não... Pera aí, gente. Esse cara, ele não para aqui mesmo, ele não pega aqui uma... Porque a duplicate aqui é uma domain exception. Ah, caramba, hein? Bem, deixa eu dar um. Porra, que tá chegando aqui. Tá. Eu acho que tem uma parada outra aqui também. que é isso aqui, ó. Esse transactional é que tá quebrando minhas pernas. Tenho quase certeza que é isso. Peguei a chave duplicada. É. Show, ó. Agora ele não parou aqui. Onde é que ele parou? Quem foi que pegou essa exceção? Não foi ele. Parou. Aqui, ó, quem pegou essa exceção foi esse cara aqui, ó. Já tinha um domain exception, que eu chamei de right domain exception. Até porque essa domain exception aqui, acho que vou ter que chamar de right mesmo, porque ela não tá... Vai ter o read também, né? O read model, né? Eu já tinha essa exceção. E... a questão é que se eu colocar o transactional aqui, eu tenho que pensar, eu tenho que ver, porque ele tenta... Ô, Ito! Mas legal, deixa eu tirar o transactional por enquanto, vou colocar só um minutinho, já vou te responder, só para não perder aqui os insights, vai botar aqui no meu roteiro, teste, to do... Ô, Pokémon! Pesquisar... Eita coisa, não é fácil fazer software, hein? Pesquisar Quarkus Transactional. Aí eu vou ter que pesquisar essa parada aí, para eu ver como é que funciona. Não, isso aqui já tá feito. Já tinha feito, nem eu lembrava mais. Estamos aqui na peleja aqui, Pokémon. Fazendo teste, aprendendo, apanhando. Aprendendo da forma mais legal. Entendi, a coisa funcionou, né? Beleza, também eu tô terminando aqui, galera. É, aí que fica bom, né? Valeu, Marcelo. Valeu, Marcelão. Bom descanso aí, bom resolver as coisas da vida. Eu vou também agora comitar o que eu ajustei aqui. O que que eu... Nem sei o que que eu ajustei aqui, deixa eu ver. Ah, eu tirei o transaction. Tirei o transactional. Vou parar esse debug aqui, o debug. Então eu já tenho, sim, eu já tinha um teste que... Eu vou comitar isso aqui, depois eu vou ver como que eu vou trabalhar com... Valeu por... Galera, acho que ele tá pra hoje, tá bem bom. Já deu pra brincar bastante. Evoluiu aí os códigos. Eu vou comitar essa correção e... Amanhã eu continuo. Ah, sim, é... Cara, eu falar assim, o que eu entendo do Domain Driven Design é que o Domain Driven Design, ele parece assim uma coisa, um conceito, né? Ele traz uma série de conhecimentos. Ele é diferente, por exemplo, que eu acho que ele é diferente do Command Query, né? Do CQRS lá, o Command Query Responsibility Separation, porque o Command Query ele é uma proposta, ele a gente chama assim um design tático. Então assim, ele fala assim, ó, ele já propõe assim, uma forma de implementar o código até. E o Domain Driven Design, ele é mais amplo, ele começa assim falando de linguagem umbíqua. Então, de uma certa forma, eu posso dizer que eu estou usando, assim, vamos ver, o Domain Driven Design, desde que eu, né, que eu estou usando ali uma linguagem umbíqua, a linguagem umbíqua, assim, usando a linguagem de negócio. Então, se a galera de negócio chama lá a coluna lá de bucket, então também vou usar bucket, as regras de negócio. Ele também propõe implementações de código, né? Ele tem também os building blocks, né? Mas ele também traz uma coisa mais conceitual, assim, de como você desenvolver o software, colocando o domínio no centro do coração do problema ali a ser resolvido, né? Domínio de negócio. Agora você mudou de novo, né? Agora você... Deu quase zero aqui, né? Ou penteu, né? Testezinho chato esse aqui, hein? Sabe o que eu vou testar aqui? Hora vem uma coisa, hora vem outra, coisa chata, mano. Vou tirar você porque eu sei que você vai funcionar e você vai ficar na etapa aí, depois eu vejo como que eu resolvo você. Ó, como é que você resolve o teste? Você tira o cenário que está quebrando. É porque eu estou testando de um jeito que... Está quieto por enquanto. Vamos comitar e amanhã a gente... Ah, depois eu comito, né? Não preciso comitar agora. É... Pô, galera, avançam bem. Então é isso, viu, Ito? Não, eu acho que de uma certa forma eu estou usando ali os conceitos, a ideia que o Domain Driven Design propõe, mas talvez eu esteja assim alinhado, né, mais ou menos assim, alinhado, procurando me alinhar com o Domain Driven Design. Agora se eu estou fazendo DDD raiz ali mesmo, não sei te dizer, viu? Eu vou propor aí se vocês quiserem, né? Mas eu conheço o conceito, eu conheço alguma coisa desse conceito, que ele é bem amplo, é um livro grosso, chato pra caramba. Eu vou... Tô querendo fazer uma raid aí, né? Agradecer aí todo mundo que esteve comigo aí até agora. Vamos ver lá no Twitch, lá, quem é que tá... Quem que tá aí... Aqui no... Vamos ver quem que tá... streamando aí. Quem que é esse mano aqui? Por que eu não tô ouvindo a voz dele? Ah, vamos mandar pra esse brother aqui, ó. Patrick. Vamos dar uma olhada lá, vamos fazer um... Vamos... Como é que se diz assim? É dar um alô lá pro Patrick, gente. Quem tiver aí, que quiser dar um conhecer lá o trabalho do Patrick, acho que é um cara legal a gente. Vou fazer uma raid pra ele então, pro Patrick. Cadê? Patrick. E quero agradecer aí, galera que ficou comigo até agora. Valeu aí com as dicas, as discussões muito boas. Valeu, Pokémon. Você chegou, eu já tô encerrando. Mas foi muito bacana aí, viu, galera? Tá, nós estamos aprendendo, eu tô aprendendo muito, né? E a participação da galera aí tá sendo bem boa, porque tá me dando uns insights também. Abraço, gente. Até amanhã. Tenha um bom dia, hein? Abração. O Pokémon acorda às 8h30. Eu tô indo agora, eu vou começar a tomar um café para começar o trabalho já. É, eu funciono melhor de manhã, então eu resolvi fazer a live de manhã. Gente, valeu. Grato aí. Um bom dia, gente.